Boa tarde a todos. Boa tarde. Vamos dar início à defesa do doutorado do candidato Cláudio Rodrigues Rezende Costa, um projeto intitulado Caracterização Morfológica de Tecidos e Fibroblastos Gengivais de Pacientes com Síndrome Schmalz-Jainau e Síndrome de Heine. Queria cumprimentar a todos, agradecer a todos a presença, a todos os membros da banca terem aceitado participar da banca do Cláudio e ao público virtual que está, que não vemos, mas que está aí escutando a defesa. Então, vamos dar início. Você, Cláudio, tem até 50 minutos para apresentar seu trabalho. Vamos, então, tirar os microfones. Podemos deixar, então, a câmera ligada. Então, boa tarde. Meu nome é Cláudio Rodrigues Rezende Costa, sou orientado pela professora doutora Ana Carolina Acevedo e co-orientado pela doutora Bruna Rabelo Amorim. Hoje eu estarei apresentando o nosso trabalho desenvolvido no programa de pós-graduação em Ciências da Saúde, da Universidade de Brasília, e o qual o trabalho é intitulado Caracterização Morfológica de Tecidos e Fibroblastos Gengivais de Pacientes com Síndrome Esmalte Renal e Síndrome de Heine. É uma família FAM20, denominada família com similaridade da sequência 20, é um grupo de proteínas que participam da função de proliferação, biomineralização e outras diversas funções celulares. E essa família ela é composta pelas proteínas FAM20A, FAM20B e FAM20C. A FAM20A ela é uma quinase que fosforila proteínas, que acredita-se ter uma função importante no controle da biomineralização. Já a FAM20B é uma xiloziquinase, que regula a síntese de proteoglicanas, e a FAM20C é uma caseína quinase do complexo de Golgi, que fosforila a maioria das proteínas envolvidas nos processos de biomineralização. Mais recentemente, a FAM20A ela tem sido considerada uma pseudoquinase em relação dimérica com a FAM20C, que forma um complexo que ativa alostericamente a FAM20C, que por sua vez fosforila proteínas-alvos. Então, de acordo com esse modelo proposto por Oyama e colaboradores em 2016, no caso da FAM20A alterada ou ausente, resulta na diminuição da secreção de FAM20C, levando a alterações ou defeitos na mineralização. E esses defeitos de mineralização e outras semelhanças e manifestações orodentais já foram descritas em duas doenças com etiopatogenias distintas, em que as variantes patogênicas de FAM20A causam a síndrome de esmalte renal e as variantes patogênicas em FAM20C causando a síndrome de Heine. E, portanto, essas são as duas síndromes que foram estudadas neste trabalho. Então, já está bem definido na literatura que as variantes patogênicas do gene FAM20A causam tanto a síndrome esmalte renal quanto a síndrome de amelogênese imperfeita associada à fibromatose gengival. E as duas são consideradas uma única entidade, com modo de herança autossômica recessiva, com uma incidência de 1 para 2 mil. E na literatura já foram descritas mais de 50 famílias com essa doença. Então, de acordo com vários casos relatados na literatura, a síndrome esmalte renal ela é caracterizada por nefrocalcinose e hipocalciúria. Dentro das anomalias orodentais, esses pacientes apresentam amelogênese imperfeita hipoplásica, fibromatose gengival, há um atraso na erupção dentária e calcificações ectópicas, tanto a nível gengival quanto pulpar. A etiopatogenia da síndrome esmalte renal não está ainda completamente esclarecida, e estudos em modelos animais, realizados por Vogel e colaboradores em 2012, mostraram a caracterização do fenótipo de camundongos nocaute com a inativação completa do gene FAM20A. E foi observado nesses animais o aparecimento de calcificações em artérias renais, calcificações pulpares e calcificações em vasos do complexo coroide cerebral. Em termos de alterações orodentais, a mesma equipe demonstrou que os camundongos nocaute apresentavam amelogênese imperfeita quando comparado aos camundongos selvagens. E a nível histopatológico,
foi demonstrado uma desorganização na camada de ameloblastos, uma ausência da camada de esmalte e uma junção amelodentinária separada por tecido fibrovascular. Posteriormente, Li e colaboradores, em 2016, eles avaliaram a FAM-20A também camundong e observaram que os camundongos nocautes condicionais, eles também apresentavam amelogênese imperfeita e eles demonstraram uma alteração hiperplásica do tecido gengival na região dos molares desses camundongos. Já em relação à síndrome de Hine, ela é uma doença genética de modo de herança autossômica recessiva, causada por variação, por variantes patogênicas no gene FAM-20C. Essa doença ela tem uma incidência menor do que 1 para 1 milhão. E de acordo com o nosso levantamento bibliográfico, até 2020, haviam 43 famílias relatadas na literatura. Em relação à letalidade da síndrome de Hine, o maior número de casos relatados na literatura foram as formas letais, com 34 casos apresentados. Então, a primeira descrição dessa doença foi feita por Hine em 1989, em que ele descrevia uma recém-nascida que faleceu logo após o parto por complicações respiratórias, devido a uma formação torácica e hipoplasia pulmonar. Mas não só esse caso, mas vários outros casos têm sido relatados na literatura. Porém, em 2009, Simpson e colaboradores, eles descreveram pela primeira vez a forma não letal da doença. E esses autores descreveram dois indivíduos que sobreviveram a essa forma não letal e foi caracterizada por apresentar dismorfismo e osteoesclerose. Então, até o momento, há relato de 18 casos não letais, de 8 famílias não relacionadas, e duas dessas famílias foram descritas por Azevedo e colaboradores em 2015, e esses pacientes são acompanhados na nossa clínica de atenção odontológica de doenças raras do Hospital Universitário de Brasília. Então, a síndrome de Hine ela foi inicialmente caracterizada por esclerose óssea generalizada, microcefalia, exoftalmia e hipoplasia do terço médio da face. E nos casos não letais, também foi relatado na literatura as calcificações ectópicas intracranianas e renais e o raquitismo hipofosfatêmico. Como dito anteriormente ao relato das duas famílias brasileiras com a forma não letal dessa síndrome e que foram descritas por Acevedo e colaboradores em 2015. E a primeira família ela foi caracterizada com hipofosfatemia, calcificações intracranianas, amelogênese imperfeita hipoplásica e fibromatose gengival, lesões periapicais, calcificações ectópicas a nível gengival e presença de dentina interglobular. E a segunda família, também relatada, apresentava manifestações mais graves, incluindo o indivíduo com cegueira. E as características descritas dos indivíduos dessa família foram a craniosinostose, as calcificações intracranianas, ossos hipomineralizados e raquitismo hipofosfatêmico e as manifestações orais com amelogênese imperfeita, hipoplásica, fibromatose gengival, atraso na erupção dentária, formação radicular incompleta e abscessos periapicais. Então, com o intuito de melhor compreender a etiopatogenia da síndrome de Hine, Vogel e colaboradores também caracterizaram o fenótipo de camundongos nocaute, mas agora com a inativação do gene FAM-20C. E esses camundongos, eles apresentaram osteoesclerose femoral, assim como ossos espessos com espaços medulares aumentados. Dentro das alterações orodentais, as avaliações histológicas mostraram que os camundongos nocaute apresentavam uma camada de ameloblasto e esmalte alterada. Além disso, também foi visto necrose pulpar, abscessos periapicais, hipomineralização óssea e alterações periodontais. No mesmo ano de 2012, Wang e colaboradores, eles também avaliaram a FAM-20C em modelo animal e descreveram que os camundongos nocaute apresentavam incisivos curtos, redução no tecido mineral, camada pulpar aumentada e uma hipomineralização óssea. Posteriormente, em 2018, Li e colaboradores avaliaram a FAM-20C
em fibroblastos também de modelo animal e observaram que não havia alteração morfológica nessas células. Porém, as células nocaute apresentavam uma menor capacidade proliferativa e uma menor capacidade de migração celular. Então, em relação às manifestações clínicas, a literatura descreve a fibromatose gengival como uma manifestação oral semelhante entre a síndrome esmalte renal e a síndrome de Raine. E a fibromatose gengival ela pode ser definida como um crescimento excessivo da gengiva, caracterizado por um aumento fibroso do tecido gengival. E as características histopatológicas da fibromatose gengival são epitélios com longas cristas, que se prolongam, caracterizando uma acantose epitelial. Também apresenta lâmina própria com feixes densos de fibras colágenas. As formas mais comuns de fibromatose gengival seriam as fibromatoses relacionadas ao efeito adverso de medicamentos sistêmicos, como anticonvulsivantes, bloqueadores de canais de cálcio. Também a fibromatose hereditária, né, como que é herdada como um traço isolado, representando uma forma não sindrômica, e a fibromatose gengival como parte de uma síndrome, no caso, por exemplo, da síndrome de Raine, a síndrome esmalte renal. Atualmente, há inúmeros relatos de fibromatose, mas ainda não foi totalmente esclarecida a etiopatogenia dessas doenças relacionadas a síndromes. Então, este presente estudo teve como objetivo caracterizar morfologicamente a gengiva e a cultura primária de fibroblastos gengivais de pacientes com síndrome esmalte renal e síndrome de Raine em acompanhamento na clínica de atenção odontológica de doenças raras do Hospital Universitário de Brasília. Como objetivos específicos, realizar uma revisão sistemática a fim de sintetizar as características clínicas e genéticas de síndromes que apresentam fibromatose gengival, analisar histopatologicamente as amostras gengivais de pacientes com síndrome esmalte renal e síndrome de Raine, analisar a expressão de FAM20A, FAM20C e alfa-SMA em cortes transversais de gengiva, estabelecer a cultura primária de fibroblastos gengivais desses pacientes, também caracterizar a morfologia dos fibroblastos gengivais, avaliar a migração dos fibroblastos, avaliar a expressão de FAM20A, FAM20C e alfa-SMA, a expressão gênica de FAM20A e FAM20C, e avaliar a expressão de RK e fosfo-RK. E, além disso, também, por fim, avaliar o potencial de mineralização dos fibroblastos gengivais de pacientes controle, com síndrome esmalte renal e síndrome de Raine. Portanto, de acordo com esses nossos objetivos, os resultados desse estudo serão apresentados e divididos em dois artigos, sendo o artigo 1 uma revisão sistemática sobre as síndromes com fibromatose gengival e o artigo 2 com estudo experimental envolvendo tecidos e fibroblastos gengivais de pacientes com síndrome esmalte renal e síndrome de Raine. Então, o primeiro artigo, ele tem como título Síndromes com fibromatose gengival, uma revisão sistemática. E ele foi publicado em 2020 na Oral Disease e teve como colaboradores as doutorandas Sheldon Braz, Isabela Porto e os professores Ercílio Martelli Júnior, professora Juliana Mazeu, professora Eliette Guerra, Ricardo Coleta, sob a orientação da professora Ana Carolina Cefeto. Então, o principal objetivo desse estudo foi revisar sistematicamente as síndromes que se apresentavam com a fibromatose gengival, investigar as mais frequentemente relatadas. Além disso, tivemos como objetivo resumir as alterações moleculares relatadas nas síndromes com fibromatose gengival. Então, essa revisão sistemática, ela seguiu as diretrizes do PRISMA, e inicialmente o protocolo foi registrado no Próspero. E para formular as questões e incluir os estudos, foi utilizado PICOS, em que P seriam os participantes, ou seja, os pacientes sindrômicos com fibromatose gengival, o I, a intervenção ou exposição, e o C, a comparação ou controle, que não foram aplicáveis para esse estudo, o O, seriam os efeitos, né, as medidas de desfecho, incluindo a frequência, os tipos de desordem genética associada à fibromatose gengival, e finalmente o S, especificando os tipos de estudos incluídos.
sendo aqui estudos observacionais, descritivos, com relato de caso e série de caso. Então, para isso, foi feita uma busca nas bases de dados, LILAX, Livivo, Scopus, Web of Science, PubMed, e complementada por uma busca na literatura cinzenta, que, ao final, removendo todas as duplicatas e realizando a leitura de títulos e resumos, foram incluídos 311 artigos para leitura completa. A partir disso, utilizamos os critérios de exclusão que foram estudos que não descreviam a fibromatose gengival, que descreviam a fibromatose gengival não sindrômica, estudos que descreveram a fibromatose induzida por droga, estudos que descreveram a fibromatose de origem inflamatória e que não relatavam fibromatose gengival. Além disso, também foram excluídos avaliações de literatura, tese, resumos de conferência, opiniões pessoais, artigos completos não encontrados, artigos que não estavam escritos em alfabeto romano, casos duplicados de outros estudos e estudos que não relatavam envolvimento oral. E, por fim, também foram excluídos os estudos que descreviam casos de fibromatose alina. E após a leitura completa desses artigos, essa revisão sistemática, então, incluiu 84 estudos relatando a fibromatose gengival como uma manifestação oral de uma síndrome. Como resultado dos estudos individuais, a síndrome esmalte renal foi a síndrome com fibromatose gengival mais frequentemente relatada, representada por 54 indivíduos relatados. Em seguida, pela síndrome de Costello, representada por um estudo de série de casos, com 41 indivíduos, e a síndrome de Zimmermann-Laban, com 24 indivíduos. Então, foi feita essa tabela com a descrição dos nomes das síndromes com fibromatose gengival, e podemos observar que, embora a esmalte renal, a Zimmermann-Laban e a Costello tenham tido um maior número de indivíduos relatados, outros estudos também descreveram outras síndromes com fibromatose gengival. Entre os casos relatados, também foram descritos outras manifestações clínicas associadas como a hipertricose, calcificação ectópica, gengival e querubismo. Esse gráfico da revisão sistemática, ele mostra a associação de calcificações ectópicas em diferentes tecidos, incluindo aqui, em azul, o tecido gengival. E o que encontramos foi que essa calcificação gengival, ela foi quase que exclusiva nas síndromes de esmalte renal. E esse fato nos leva a discutir a possibilidade de fatores relacionados à biomineralização estarem relacionadas também à fibromatose gengival nessas síndromes. Além disso, a revisão sistemática também sintetizou as alterações moleculares da fibromatose gengival relatadas em diferentes síndromes, e foram descritas duas alterações cromossômicas relacionadas à hipertricose. E mais outros 7 genes com variantes patogênicas distintas, levando à descrição de diferentes síndromes, como, por exemplo, a FAM20A na síndrome esmalte renal, a FAM20C na síndrome de Heine, a KCNH na síndrome de Zimmermann-Laban. E, por fim, foi avaliado o risco de viés por meio de ferramenta do Instituto de Joanna Briggs, para relatos de casos e séries de casos, e o que se destacou foi o elevado risco de viés devido à falta de descrição das características demográficas para a inclusão dos pacientes nos relatos e séries de casos. Além disso, os estudos incluídos não conseguiram fornecer uma descrição detalhada dos métodos de diagnóstico desses relatos de casos. No entanto, a revisão sistemática descreveu síndromes raras, né? E, portanto, os resultados incluídos eram altamente heterogêneos, o que causou a falta de dados estatísticos para alguma análise adicional. E, inclusive, nós sugerimos que os estudos com relatos de casos e séries de casos sigam orientações específicas para uma melhor e mais adequada descrição das síndromes. Então, encerrando o primeiro artigo, essa revisão sistemática, ela descreve as síndromes com fibromatose gengival em seu espectro clínico, e destacando que a fibromatose é uma manifestação patognomônica da síndrome esmalte renal e que os pacientes com essa síndrome apresentam calcificações ectópicas gengivais. Então, é importante alertar os geneticistas, os cirurgiões dentistas, para um exame oro-dento-facial completo
uma vez que alguns casos, o diagnóstico inicial, ele é feito a partir da caracterização de manifestações bucais. E seguindo agora para o segundo artigo desse trabalho, foi realizado um estudo experimental que levou o título de caracterização de tecidos e fibroblastos gengivais em pacientes com síndrome esmalte renal e síndrome de Ryan. E esse artigo será submetido ao Journal of Periodontology. Os principais objetivos desse estudo foram analisar morfologicamente a gengiva de pacientes com síndrome esmalte renal e síndrome de Ryan, e também estabelecer e caracterizar as propriedades biológicas de cultura primária de células de pacientes com síndrome esmalte renal e síndrome de Ryan. Primeiramente, o projeto foi aprovado pelo Comitê de Ética em Pesquisa da Universidade de Brasília, e todos os indivíduos participantes que doaram os tecidos gengivais, eles assinaram o termo de consentimento livre esclarecido, e se menor de idade, o termo de assentimento livre esclarecido, lembrando que todos os fragmentos gengivais doados foram removidos para fins terapêuticos. As amostras foram então divididas em controle, síndrome esmalte renal e síndrome de Ryan. Do grupo controle, foram coletados tecidos gengivais de 5 indivíduos saudáveis, com idade entre 18 e 24 anos, de ambos os sexos, que não apresentasse nenhuma alteração sistêmica nem gengival. Para a síndrome esmalte renal, foi coletado tecido de uma paciente com 15 anos de idade que apresentava variante patogênica em homozigose do tipo nonsense. E a caracterização dessa paciente ainda se encontra em andamento, mas durante a apresentação do trabalho nós denominaremos essa amostra como RS. E por fim, as amostras de síndrome de Ryan foram coletadas de 2 indivíduos de famílias distintas, sendo indivíduos já caracterizados por Acevedo e colaboradores em 2015. Os 2 indivíduos apresentavam variante patogênica em homozigose, sendo da família 1 do tipo missense, com menino de 10 anos de idade, e da família 2 do tipo splice site, com homem de 28 anos de idade na data da coleta das amostras. Aqui nós trataremos então as amostras desse paciente durante a apresentação com as siglas RNS1 e RNS2. Então, a metodologia empregada para obter os resultados esperados foi dividida em duas grandes avaliações. Primeiro, caracterizar os tecidos e, na sequência, realizar a caracterização de células de fibroblastos gengivais. Então, dentro da primeira caracterização, nós utilizamos a análise histopatológica com diferentes colorações para avaliar as alterações gengivais dos pacientes com síndrome esmalte renal e Ryan. Além disso, também avaliamos a expressão de proteínas em tecido por meio de imunohistoquímica para avaliar a expressão de FAM20A, FAM20C e alfa-SMA no tecido desses pacientes. Já para a caracterização celular, primeiramente o nosso objetivo foi estabelecer a cultura primária de células de tecido gengival de pacientes controle com síndrome esmalte renal e síndrome de Ryan. E a partir da cultura de células, nós avaliamos tamanho da área nuclear, expressão de proteínas em fibroblastos gengivais por meio da imunocitoquímica, atividade mitocondrial por meio de ensaio de MTT, a migração celular com scratch, a expressão gênica com PCR e o potencial de melanização utilizando ensaios com meios condicionantes. Todos esses ensaios com cultura primária foram realizados em triplicata para avaliação dos nossos resultados. Então, como resultado, os pacientes com síndrome esmalte renal e síndrome de Ryan foram diagnosticados com fibromatose gengival e a análise histopatológica nos mostra a desorganização do epitélio e conjuntivo quando comparados ao controle. Com a coloração de hematoxilina e eosina, nós podemos ver nessa primeira figura do artigo a gengiva do paciente com síndrome esmalte renal e as com síndrome de Ryan, que elas apresentam epitélio estratificado com aumento da camada espinhosa, formando maiores prolongamentos em direção à lâmina própria, sugestiva de uma acantose epitelial. Além disso, também foram vistas consideráveis extensões que invadiam o tecido conjuntivo da lâmina própria dos pacientes RNS2, da síndrome de Ryan.
Esses prolongamentos apresentavam uma estrutura epitelial concêntrica, sugestiva de pérola córnea, que pode ser melhor observada pela imunohistoquímica com citocreatina 14. Como também podemos ver com a coloração de tricromo de maçom, mostramos nessa figura que o aumento de fibras colágeno no tecido gengival das amostras de esmalte renal e Rhine são diferentes quando comparados ao grupo controle. E para melhor evidenciação, foi possível visualizar as fibras mais espessas de colágeno tipo 1, utilizando a coloração de picrocírios em microscopia de luz polarizada. E é possível visualizar essas fibras mais espessas na coloração laranja-avermelhado, diferente, né, das fibras mais finas observadas na gengiva controle. Além disso, nosso estudo também quis confirmar a presença das calcificações ectópicas gengivais tanto nas amostras de síndrome de esmalte renal quanto nas de síndrome de Rhine dos pacientes desse estudo. E para isso nós utilizamos as colorações de tricromo de Goldner e vermelho de alizarina, com as quais pudemos identificar as calcificações ectópicas no tecido gengival. Embora não demonstrado aqui, nós observamos em microscopia óptica que as calcificações ectópicas da síndrome esmalte renal ocorrem em toda a lâmina própria e também nas áreas mais profundas do tecido. No entanto, na síndrome de Rhine, observamos essas calcificações mais a nível mais profundo. Posteriormente, a avaliação dessas características histopatológicas de rotina, nós questionamos se os tecidos dos pacientes deste estudo expressavam as proteínas FAM20A e FAM20C. Em 2019, o Wang e colaboradores, eles mostraram uma mínima expressão de FAM20A em queratinócitos e células endoteliais da gengiva humana, de pacientes com síndrome esmalte renal. E recentemente, um estudo de Simanka, Scorce e colaboradores, eles avaliaram pela primeira vez a co-expressão das duas proteínas em tecido gengival e observaram uma ausência da expressão de FAM20A no epitélio gengival de pacientes com síndrome esmalte renal por eles acompanhado. Então, diante disso, nós investigamos a expressão de FAM20A e FAM20C por meio da imunohistoquímica e o resultado foi que o epitélio, tanto o tecido epitelial do paciente Rhine apresentava a expressão de FAM20A e FAM20C, assim como também foi demonstrado que tanto no epitélio quanto nas células endoteliais e perivasculares dos vasos sanguíneos havia expressão de FAM20A e FAM20C nesse paciente RNS2. Além disso, também mostrou que tanto os tecidos quanto do controle, tanto os tecidos do controle quanto os tecidos da síndrome de esmalte renal e síndrome de Rhine expressam as proteínas FAM20A e FAM20C nos fibroblastos da lâmina própria. Já que em outros estudos foi claramente descrito a presença de miofibroblastos em tecidos com fibromatose gengival, como em crescimento gengival induzido por drogas, fibromatose gengival hereditária, até mesmo em outros casos de fibromatose relacionada à síndrome esmalte renal, nós utilizamos a imunohistoquímica e tivemos como resultado a expressão de alfa-SMA nos tecidos dos pacientes sindrômicos. Nos tecidos controle, foi observada a expressão da proteínas apenas em vasos sanguíneos. No entanto, nos tecidos dos pacientes sindrômicos deste estudo, nós notamos a marcação de alfa-SMA nos fibroblastos gengivais, que supostamente seriam miofibroblastos. Outra importância dada a esse tipo de celulares é de que essas células estão envolvidas na deposição de matriz extracelular em doenças fibróticas, e esse resultado sugere maiores estudos da influência dessas células em tecidos de pacientes com síndrome de Rhine. Seguindo para a próxima etapa de investigação do artigo 2, nós quisemos identificar as possíveis alterações celulares de fibroblastos gengivais dos pacientes desse estudo. Realizamos, então, o estabelecimento de cultura primária de células de tecido gengival de paciente com síndrome esmalte renal e síndrome de Rhine pelo método explant. Então, nisso nós conseguimos estabelecer e trabalhar com cultura de 5 pacientes controles, uma paciente com síndrome esmalte renal e 2 pacientes de família distinta com síndrome de Rhine. E os ensaios foram realizados utilizando as células entre as passagens 3 e 5. Uma das primeiras observações
quanto às células cultivadas, foi a possível alteração no tamanho do fibroblasto. Embora a morfologia das células dos pacientes com a síndrome de Hine fosse semelhante à morfologia fusiforme dos fibroblastos controles, nós sugerimos que essas células apresentassem um tamanho aumentado. Então, de acordo com alguns estudos, o tamanho dos núcleos e das células, eles podem sofrer mudanças quando apresentam alterações metabólicas. E esses estudos, eles sugerem que o volume da célula acompanhe o tamanho do núcleo, e por isso nós optamos por mensurar as áreas dos núcleos para avaliar se os fibroblastos dos nossos pacientes com Hine apresentavam alteração de tamanho. Os resultados, então, mostraram que os fibroblastos gengivais de pacientes com síndrome de Hine desse estudo, em geral, apresentavam núcleos significativamente aumentados com área de mais de 1 micrômetro de diferença do grupo controle. Além disso, ainda nós investigamos se a alfa-SMA poderia estar presente em fibroblastos gengivais, como também foi identificado nos tecidos. E os resultados sugeriram uma maior expressão de alfa-SMA nas células de Hine, sugerindo uma cultura celular de 1000 fibroblastos. Mas como há outros estudos que sugerem que a senescência também pode causar o aumento do tamanho celular, é preciso validar esse ensaio, aprofundar mais em estudos de senescência dessas células de humanos. Em seguida, nós quisemos avaliar se as células dos pacientes desse estudo apresentavam uma menor capacidade proliferativa e uma menor migração celular. Considerando os estudos de Tagliabrati e colaboradores em 2015, e também de Liu e colaboradores em 2018, que sugeriram envolvimento da FAM-20C no processo de adesão e migração celular. Foi então avaliada a atividade mitocondrial dos fibroblastos gengivais nos nossos pacientes, e em 24 horas houve uma tendência das células da paciente com síndrome de Hine diminuírem a atividade, mas uma tendência de aumento da atividade das células de Hine. Já em 48 horas, o comportamento de uma menor atividade mitocondrial foi vista nas duas síndromes, quando comparado ao controle, destacando um resultado significante nas células RNS1, que não foi possível realizar o ensaio com a RNS2 devido à falta da quantidade de células para o ensaio. Os resultados também mostraram uma tendência na diminuição da capacidade de migração dos fibroblastos dos pacientes sindrômicos. Após 24 horas, as células controles, elas foram capazes de realizar um fechamento de 80% da lesão, enquanto as células RS e RNS1 tenderam a um fechamento inferior ao controle, e em relação aos fibroblastos RNS2, destacou-se o resultado estatisticamente significante do fechamento de cerca de apenas 20% da lesão quando comparado ao grupo controle. Em seguida, nós também quisemos identificar a expressão de proteínas a nível celular e os resultados mostraram que tanto as células do grupo controle quanto as células dos pacientes sindrômicos, esmalte renal e Hine, expressavam FAM-20A e FAM-20C. Os resultados também mostraram uma tendência da FAM-20C se localizar na periferia da célula, e a FAM-20A tendia a estar mais localizada no citoplasma celular. E semelhantes aos achados de Simancas, Escórcias e colaboradores de 2020, os fibroblastos de esmalte renal, eles mostravam uma sugestiva expressão diminuída da FAM-20A quando comparados ao controle. Além disso, nós quisemos identificar a colocalização da FAM-20A e FAM-20C. No entanto, isso não foi possível entre as proteínas por meio dessa metodologia empregada, e sugerimos, então, ensaios funcionais, né, com células de tecido gengival humano para esse tipo de investigação. Além disso, nós quisemos refinar a localização dessas proteínas e verificar se a FAM-20A poderia estar localizada no aparelho de Golgi. Por isso, nós sugerimos analisar a colocalização entre a FAM-20A e o aparelho de Golgi, que no nosso estudo foi identificado pela expressão de Golgi-97, que é uma proteína residente na membrana da rede trans de Golgi. E com a combinação das imagens, nós sugerimos que exista uma colocalização
entre entre FAM20A e o GOGE, tanto nas células dos pacientes sindrômicos, quanto também nas células do grupo controle. E de acordo com o Tagliabrati, colaboradores em 2012, a FAM20C também está localizada no aparelho de Golgi. No entanto, nós não conseguimos demonstrar isso nos fibroblastos gengivais humanos por falta de anticorpos de diferentes espécies animais. No entanto, são necessárias maiores investigações para uma localização mais precisa de FAM20A e FAM20C na célula desses pacientes sindrômicos, sugerindo novamente a necessidade de ensaios funcionais para avaliar essas proteínas em fibroblastos gengivais humanos. Em seguida, nós quisemos avaliar a expressão gênica de FAM20A e FAM20C dos fibroblastos gengivais dos pacientes desse estudo, e na avaliação da imuno, a proteína FAM20A apresentava uma tendência a estar menos expressa nas amostras de esmalte renal. E nós investigamos aqui a expressão dos genes em cultura primária de fibroblastos, e os resultados demonstraram uma significante redução da expressão gênica de FAM20A, tanto nas células de pacientes com esmalte renal, síndrome de esmalte renal, quanto nas células de pacientes com síndrome de Hyde. Também foi demonstrada a expressão de FAM20C nessas células, mas sem resultados estatisticamente significantes. E uma vez que a FAM20A e a FAM20C foram expressas nos tecidos e fibroblastos gengivais humanos, nós quisemos avaliar alguma via de sinalização importante na remodelação tecidual. Estudos recentes têm sugerido que a via RK ela é associada com a proliferação celular, a síntese de colágeno, remodelação tecidual, e alguns estudos também já foi relacionada essa via com a regulação de metaloproteinases e a homeostasia da fibrosa, fibromatose gengival hereditária. Por isso, nós quisemos iniciar aqui os estudos com a via RK. E os resultados mostram que a RK fosforilada ela apresenta uma marcação perinuclear nas células controle, que são ausentes nas células de esmalte renal e nas células de paciente com síndrome de Hyde. E uma vez não fosforilada, nós sugerimos que essa proteína possa ser alvo de FAM20A e FAM20C. No entanto, é necessária a validação com Western blot, é preciso estudos mais aprofundados para avaliar a relação da VRK com essas alterações gengivais dos pacientes com síndrome de esmalte renal e síndrome de Hyde. E por fim, seguindo para a última etapa, nós quisemos avaliar se os fibroblastos gengivais apresentavam potencial para a formação de nódulos minerais. Uma vez que os tecidos gengivais dos pacientes desse estudo apresentaram calcificações ectópicas gengivais. Então, num estudo recente de Simancas e colaboradores, também foi descrita essa calcificação no tecido gengival do paciente com síndrome esmalte renal. E pela primeira vez, eles mostraram que os fibroblastos gengivais dos pacientes tinham um potencial de mineralização. Então, nós cultivamos as células em meio condicionante, sendo utilizado o meio mineralizante, composto por alfa-men, soro fetal bovino, beta-glicerofosfato e ácido ascórbico. E um meio osteogênico, então meio mineralizante, e um meio osteogênico, composto pelo mesmo meio mineralizante com adição de dexametasona. Para o meio proliferativo, nós utilizamos o meio escolhido para os outros ensaios, com DEMEN complementado com soro fetal bovino. E como podemos ver nessa figura, nos 7 primeiros dias, em meios condicionantes, os primeiros nódulos, eles são formados principalmente nas células da paciente com síndrome esmalte renal. Na sequência, em 21 dias, a mineralização é claramente aumentada nos fibroblastos dos pacientes avaliados nesse estudo, em comparação com as células dos indivíduos saudáveis, não sendo possível identificar a diferença na quantidade de mineralização entre os fibroblastos dos pacientes sindrômicos, mas né, uma coloração uniforme e intensa. Então, esses resultados eles sugerem que, aparentemente, os nódulos de minerais dos fibroblastos de esmalte renal, eles iniciam uma formação antes mesmo de 7 dias. E o que vemos nas análises histopatológicas é que o tecido dessa paciente ela tem mais calcificação ectópica do que os tecidos de pacientes com síndrome de Hyde desse estudo. Portanto, nossos ensaios experimentais confirmam o diagnóstico da fibromatose gengival,
confirma os nódulos minerais e os fibroblastos no tecido de pacientes com síndrome de esmalte renal e síndrome de Heine, demonstrando também a expressão de proteínas FAM20A e FAM20C em fibroblastos desses tecidos. Concluímos que foi possível estabelecimento de cultura primária das células gengivais desses pacientes envolvidos nesse estudo, e a caracterização indicou que os fibroblastos apresentam reduzida capacidade de migração celular, núcleos aumentados e o tamanho aumentados em tamanho e a capacidade de produzir nódulos minerais. Os resultados sugerem que também que a FAM20A se localiza no aparelho de Golgi e que a RK fosforilada está ausente na região perinuclear dos fibroblastos de pacientes com síndromes quando comparado aos controles, sugerindo uma alteração dessa via de sinalização. E como informações adicionais dos nossos estudos, nós queremos mostrar alguns experimentos que estão aguardando o retorno das atividades laboratoriais paradas devido à pandemia do COVID. A primeira delas é a análise proteômica de fragmentos de corte histológico de tecido de pacientes com síndrome esmalte renal e síndrome de Heine. Esses fragmentos já foram capturados por microdissecção a laser, extraídas as proteínas, e estamos aguardando no momento a análise das amostras que se encontram no Laboratório Nacional de Biociência em Campinas, a LNB. Também aguardamos os resultados da análise proteômica de cultura de células e do secretoma do meio de cultura que foram coletados e processados na Universidade de Paris com parceria com da Universidade de Rouen, com a finalidade, né, de identificar as possíveis fosfoproteínas alvos de FAM20A e FAM20C. As amostras de cultura de células também já foram cultivadas e coletadas para a realização de expressão gênica, Western blot, dessas proteínas alvos desse estudo. Além disso, também está em andamento a análise da expressão de proteínas envolvidas na mineralização, tais como a fetuinha, properiostina, RUNX2. E, em geral, nosso trabalho tem como perspectiva futura, primeiramente, finalizar os ensaios de encontros parados, e depois seguir com a investigação do desequilíbrio entre a síntese e degradação da matriz extracelular, investigar o desequilíbrio entre dessa matriz extracelular, utilizando as metaloproteinases e TIMP, também cultura primária, e avaliar melhor a via de sinalização RK nos fibroblastos gengivais dos pacientes com síndrome de esmalte renal e síndrome de Heine. Então, antes de finalizar, eu gostaria de deixar alguns agradecimentos. Em primeiro lugar, agradecer às famílias envolvidas neste estudo, que contribuíram enormemente para que o nosso trabalho fosse realizado. Quero agradecer também à Faculdade de Ciências da Saúde da Universidade de Brasília pelo apoio institucional e por nos auxiliar financeiramente com a compra de materiais para os nossos projetos, ao Programa de Pós-Graduação em Ciências da Saúde. Agradecer ao Laboratório de Histopatologia Bucal, que foi o laboratório que me acolheu por meio da professora Eliette desde a época do mestrado. Agradecer também à Clínica de Portadores de Anomalia Dentária do HUB por acolher os pacientes e também por me acolher durante todos esses anos trabalhando com a equipe. Agradecer ao Farmol, que nos deram suporte na execução de experimentos, ao HMAB por dar suporte na coleta de tecidos. Quero agradecer também a Capes Coffee Cub, que me proporcionou a bolsa de doutorado de sanduíche, que foi muito importante para o meu aprendizado e por recursos trazidos recursos e resultados trazidos da França. Agradecer também a FAPDF pelo custeio de visita técnica no Laboratório de Periodontia da Unicamp, em Piracicaba, em 2018, e a visita técnica na Universidade de Paris, em 2019. Agradecer às instituições brasileiras, da Unicamp, que me proporcionou a realizar a microdissecção a laser, também pelo uso da microscopia de luz polarizada. Agradecer a LNBio e a CNPEM pelo custeio estudantil e a realização da análise proteômica dos tecidos em Campinas. Agradecer muito também à Universidade de Paris, em especial ao Laboratório de Histopatologia, de Fisiopatologia Oral e Molecular, por me acolher, né, durante o meu período de doutorado sanduíche. E também a Universidade de Rouen, que tem custeado para a gente o secretoma. E agradecer também ao CBAB, que é o Centro Brasileiro Argentino de Biotecnologia,
pela Bolsa de Estudos e Análises Proteômicas realizada na Universidade Federal de Santa Catarina, em Florianópolis, em 2017. E, por fim, eu quero agradecer aos aqui presentes nessa apresentação, em especial minha orientadora e a minha co-orientadora. Também quero agradecer muito aos membros da banca examinadora por aceitarem o convite, por estarem aqui nesse momento. E assim eu encerro e passo as minhas palavras à professora Ana Carolina. Muito obrigado. Muito obrigada pela apresentação. Agora vamos dar início à arguição. Eu queria agradecer a presença de todos os membros da banca e queria convidar para que fizesse a sua arguição. Que foi? Ah, ok. Mudou. Aí queria chamar para que fizesse sua arguição o professor Ricardo Coleta. Muito obrigada por ter aceito participar desta banca. Você tem uma hora que pode ser em forma de diálogo ou perguntas primeiro e depois o Cláudio pode responder. Vocês sintam-se à vontade. Bom, boa tarde a todos, né? Obrigado, Ana Carolina, pela oportunidade. Agradecer também ao Cláudio, ao programa de pós-graduação. É sempre um prazer muito grande ser convidado por vocês e estar participando de bancas, né? Eu agradeço, então, imensamente a lembrança do meu nome. Também já agradeço aqui a oportunidade que vocês me deram de participar do primeiro artigo, né? Então, obrigado, Cláudia, Ana Carolina e aos demais coautores pela oportunidade. Acho que foi bastante interessante o desenvolvimento do artigo, a redação. Eu não vou falar, não vou fazer perguntas, acho que o que eu tinha que comentar é o que a gente já comentou, né? Então, mas, em modo geral, eu quero dizer quão feliz eu estou de participar dessa sua defesa, Cláudio. Eu sei que você se dedicou bastante, a gente teve alguns poucos contatos, mas eu sei o quanto que você se dedicou. Então, parabéns por chegar até aqui, parabéns pela sua aula, acho que foi uma aula bastante interessante, bastante, você se expressa bem, né? Você tem um perfil de uma pessoa calma, né? Talvez não tanto, mas pelo menos você nesse momento falou muito bem, então a sua aula foi bastante didática, bastante interessante. Algumas dúvidas que eu acabei tendo, né, no seu trabalho, com certeza a sua aula esclareceu, então foi muito boa. Eu não pretendo usar essa hora que você me falou, mas eu gostaria de conversar, Cláudio, se você me permitir, né? Eu sei que você é um candidato, você que deve ditar as regras aqui, mas se você me permitir, eu gostaria de conversar. Eu tenho, sinceramente, muito poucas questões, eu tenho algumas dúvidas que persistiram mesmo após a sua aula, que eu gostaria de comentar, e talvez entender algumas coisas, algumas estratégias que vocês seguiram. Tudo bem? Eu tenho que fazer assim. Claro. Eu acho que, deixa eu ver como que eu faço aqui para minimizar um pouco e ver também o trabalho, isso. Eu tenho que ficar lidando com as duas janelas, e essa janela aqui é bem grande, essa janela do... Deixa eu ver se eu consigo diminuir um pouco ela. Consegui enxergar melhor, senão fica muito pequena. Aí, legal. Bom, Cláudio, primeiro, acho que a sua tese é bastante rica em detalhes. Acho que você explorou os pontos de uma maneira bastante clara. Acho que você revisou a literatura, principalmente em cima das duas síndromes que você abordou, né, que você estudou de uma maneira bastante detalhada. Então, eu parabenizo você, e para mim foi muito bom, porque eu não acompanho muito essa literatura, embora devesse, né? E você sabe que eu vou ter que dar, que eu aceitei o convite de dar uma aula sobre fibromatose gengival para um encontro, para um simpósio de genética, né? E para mim foi bom, porque eu atualizei, vai ser muito bom eu atualizar o meu material, né? Porque
Não vou ter que buscar tudo certinho, já está aqui, eu agradeço. É, pode deixar que eu vou dar todo o mérito a você quando eu falar sobre, sobre a síndrome do esmalte. Esmalte, né? Sim. Eu costumo chamar nefrocalcinose, né? Mas você chama de esmalte renal. Então, pode deixar que eu vou dar todo o mérito para você, porque, sem dúvida nenhuma, você poupou bastante do meu esforço. Né? Não vou falar só dessa síndrome, né? Vou falar de modo geral. Vou apresentar o seu trabalho também e dar todo o mérito a você e a Ana Carolina e aos demais autores. Então, obrigado. Eu acho que a sua tese foi muito conveniente para mim. Então, obrigado. Nós que agradecemos por esse comentário, professor. Eu acho que está muito bom essa parte que você redigiu. Uma coisa que... eu sei que estilo tudo, mas eu não sei se, tanto no título, que eu sei que é uma coisa difícil de mexer, mas talvez no texto, nos objetivos, eu acho que a tua revisão não foi... valorizado, você focou, né, desde o título e quando você pega toda a estrutura da sua tese, você vê no foco do estudo morfológico e celular do tecido e das células isoladas dos pacientes com a síndrome de Raine e do esmalte renal. Mas você... fez um trabalho bastante complexo, tanto que já foi até aceito para publicação. Acho que é uma revisão que vem muito a calhar na literatura, né? Te deu um trabalho muito grande, que eu sei. Então, eu não sei se depois você senta e conversa com a sua orientadora, com a Bruna também, né? Parabéns à Bruna pela coautoria, pela coorientação. Se não vale, talvez, mexer um pouco e deixar um pouco mais explícito essa sua revisão. Eu acho que ela é uma fonte bastante importante. Tá? Isso vale, talvez, para os objetivos, né? Para a estruturação. Você estrutura, né? Seu resumo, ele fala, o objetivo é analisar morfologicamente e as características celulares. Daí você fala, daí os resultados são divididos em dois capítulos. Né? Então, eu tinha perdido esse primeiro capítulo, né? Faltam... talvez esse contexto, esse link. Então, é só uma sugestão, fique muito à vontade para ignorar, mas eu talvez eu desse um pouquinho de valorização. Pode falar, valorizar um pouquinho. Deixa eu abaixar um pouquinho, ver se melhorou. Uhum. Só para ver se eu entendi o que o senhor está falando, é para fazer esse link da revisão sistemática, juntando, na tese como um todo, juntando a... eu colocaria isso. Volta, né? Uhum. Eu colocaria isso como seu objetivo, eu colocaria isso no seu título, eu valorizaria esse capítulo. Sim. Dessa maneira. Entendi. Né? Eu entendo que você usou esse capítulo para te dar uma base, para te dar um contexto, eu sei que é uma... É uma tendência que vocês aí do Grupo de Brasília estão fazendo, querem fazer, que eu acho que é fantástico. Sim, sim. Mas eu acho que se pudesse linkar, ainda mais que você, né, você tem um capítulo muito bem localizado na sua tese da revisão. Sim. Mas ele fica, parece que meio disperso, né? Da onde ele veio? Por que ele está aí? E começa isso pelo resumo. Talvez devesse começar pelo título, né? Sim, mas sim. Isso é só uma sugestão, isso não vai mudar em nada a minha avaliação, a minha opinião, só um sentimento, tá? Sim, sim. É porque, só assim, já, a gente levando no bate-papo, eu vou tentar passar o meu sentimento agora com a revisão sistemática, talvez pelo fato da revisão ter sido mais uma atualização de outros estudos que já foram publicados. Então, embora, claro, não que não tenha importância a revisão, foi publicada, tem um contexto de literatura muito grande, numa síntese muito, muito interessante, mas talvez nesse momento de a gente ter feito uma atualização da literatura de outras, em cima de outras revisões, não sistemáticas, né, mas de outras revisões anteriores, talvez por isso a gente ficou, ela ficou meio que sem tanto valor, igual o senhor está falando. Mas eu acho que eu daria o valor, eu acho que ela vai ser uma fonte importante. Não é um assunto
dos mais quentes, né, vamos dizer assim, né? Infelizmente, são condições raras, né? São condições de perguntas muito específicas, né? Então, talvez não espere uma citação muito grande, mas hoje é uma fonte de material bastante atual, bastante... Claro. Quem for trabalhar com isso, eu acho que se defrontar com um trabalho desse é muito positivo. Sim. Ele tem uma importância muito grande para trazer à tona, né, a literatura sobre esse assunto. No tanto que você deve lembrar quando a gente questionou o editor, ele achou que era interessante, que valeria a pena, né? Esse é um ponto importante, que eu acho que dá um pouco de respaldo, né, do potencial do material. Então, é só uma sugestão, eu entendo a sua colocação, e é só um comentário, tá? Não fique preso a ele. Agora, aqui é uma dúvida. Eu sei que esse é um termo que vem sendo usado pelo grupo de vocês, mas eu queria entender quando que você fala muito isso, você, na verdade, conclui isso. Quando você fala em caráter patognomônico, o que você entende por patognomônico? Então, o patognomônico seria uma característica específica da síndrome. Então, por exemplo, quando eu falo do patognomônico na síndrome esmalte renal, eu quero dizer que essa manifestação oral, ela é uma característica específica da síndrome esmalte renal, né? Ou de outras doenças, que no caso a gente viu outras síndromes também com essa característica. Eu entendo patognomônico, né, da origem da palavra, como sendo uma característica, um sinal, né, um sintoma que indica uma determinada doença. Quer dizer, eu não tenho dúvida, se eu falar que tem aquele sinal, é aquela doença. Sim. Como você mesmo mostra, o aumento gengival, a fibromatose gengival, ela pode ser isolada, ela pode estar associada a um repertório de síndromes, ela não indica nada, ela indica, né, um aumento gengival, que talvez mereça ser melhor investigado dentro do contexto de caracterizar uma outra síndrome ou eventualmente ser uma condição isolada. Então, de novo, eu não sei o quanto isso que eu estou falando é certo, mas eu enxergo esse termo patognomônico aqui fora do contexto de associação. Pode ser que vocês não concordem, que a Ana Carolina tem uma visão completamente distinta da minha, mas o que eu não consigo enxergar, porque para mim, quando eu falo patognomônico, eu estou falando que aquilo ali é aquilo. Por exemplo, quando eu falo que o paciente tem estrias de Wickham, para mim ele só pode ter uma doença que chama Wickham plano. Ponto. Se você falou que eu tenho estrias de Wickham, eu tenho Wickham plano. Se eu falo que eu tenho fibromatose gengival, eu não falo que eu tenho enamel renal syndrome, eu não falo que eu tenho a síndrome esmalte renal. Para ser sincero para você, aquilo que mais chama atenção e que é muitas vezes o motivo de você vasculhar essa síndrome é a alteração dentária. É a amelogênese imperfeita. Os aumentos individuais tendem a ser extremamente mild, né? Muito pouco intenso, muito pouco evidente, né? Você não vê um contexto. Desculpa, né, Carolina, fala. Então, é justamente, talvez, a gente utilizou adequadamente. Passou a ideia inadequada de que a gente fala que a fibromatose é uma manifestação patognomônica por si sozinha. Na realidade, quando a gente fala de patognomônica, são as manifestações orodentais como um todo. Que você consegue diagnosticar um paciente, isso já aconteceu na clínica, Paulo, já ele só vê e já sabe que é esmalte renal e mandamos para o nefrologista que nem fez ainda o diagnóstico.
Então, talvez foi assim, um... Não, eu concordo com você. Você quer falar do contexto, né? Você quer falar das erupções dentárias, dos coronários. Dentro disso, quando a gente fala orodental, fala justamente das alterações que não são a melogênese imperfeita, o problema da erupção, e dentre eles, a fibromatose gengival. Isso, daí então. E dentro desse contexto, eu acho que você deveria ser um pouco menos enfático nas suas conclusões, até no seu resultado. Porque sozinha, a fibromatose não se quer dizer nada, né? Agora, se você tem a amelogênese, se você tem as calcificações pulpadas, você tem os dentes impactados, você tem aquelas lesões amacromatosas associadas ao capuz pericoronário, aí você vai juntando uma coisa, bom, esse cara, se é uma condição, se é uma amelogênese hipoplásica, se isso é recessivo, normalmente com sanguinidade, pô, vai investigar o rim desses pacientes, porque é bem provável que tenha nefrocalcinose. Embora vocês devem lembrar que pelo menos, alguns casos, né, a nefrocalcinose não é obrigatoriamente presente ou não foi diagnosticada. Por exemplo, aquela primeira família que a gente escreveu como sendo uma coisa diferente, a gente pensou em uma coisa diferente porque não tinha nefrocalcinose. E daí depois a identificação da mutação no FAN20A lá. E depois os trabalhos seguintes que mostraram, né, na verdade você está certo, é tudo a mesma coisa. Né? Talvez com uma expressividade com o rim, né, nem sempre envolvido, né? Pelo menos não naquele momento. O que é curioso é que essa família que a gente escreveu já faz, acho que foi em 2008, se eu não me engano, até hoje ela não tem nefrocalcinose. Ah, você tem acompanhado, né? Tem acompanhado e ela não desenvolveu nefrocalcinose. Porque a gente sabe que o maior problema do paciente é a nefrocalcinose, que pode levar a falha e até a óbito, né? Dependendo de se não for dado o tratamento o mais rápido possível. Então, eu acho que... tem que... E já que tem idade? Que idade do paciente já? Ah, não, tem paciente que já chegou à fase de adulta. E a gente não espera mais que eles desenvolvam, né? Mas eles têm feito um ultrassom, que é uma coisa simples, né? Anualmente, pelo menos esse é o encaminhamento que tem sido dado. Não sei até quando isso vai ser feito, mas é assim que a gente tem feito com esses pacientes. Eles não desenvolveram. Mas, então, voltando ao contexto, eu não sei. Uma coisa eu acho que é o conjunto. Uma sim. Coisa é a fibromatose. A fibromatose, sim. Ela não isolada, ela não seria uma manifestação patognomônica. Sim, sim. É assim que eu pensaria. Uma sugestão aí. Para você dar uma revisada e pensar em qual palavra colocar, porque pode ser que isso, principalmente quando você submeter o seu paper das características morfológicas, pode ser que alguém venha a falar, né? Pelo menos assim eu enxergaria. Cláudio, isso é só uma dúvida minha, mas eu queria entender o seguinte, né? Ainda no seu resumo, mas você fala isso também no seu trabalho, você fala assim, a revisão identificou a ERS como uma síndrome com maior frequência de fibromatose gengival. Só que ela também foi a síndrome mais frequente. Então, como que eu entendo esse conceito? Na verdade... O que a gente quis dizer foi que, dentre todas as síndromes que nós encontramos na busca que a gente fez, na síntese de síndromes, ela foi a síndrome que teve mais quantidade de indivíduos relatados com a fibromatose gengival. E isso, claro. isso depois... Mas ela é a mais comum de todas as síndromes. E você espera fibromatose em praticamente todos os pacientes, ou na grande maioria dos pacientes, pelo menos até hoje, posso estar errado, se vocês me corrijam, mas todos os pacientes têm aumento gengival, algum nível de aumento gengival eles acabam tendo, uns mais leves, uns um pouco mais,
mais intenso. Isso. Então, eu não sei se isso é, isso talvez seja, isso seja decorrente porque, pela a síndrome ser mais frequente ou não, porque o contexto, eu não sei, o contexto que você deixa, parece que ele dá a impressão que é o seguinte, se eu pensar em fibromatose, o mais natural é que isso seja síndrome, não, né? Não. Assim. É mais na síntese da quantidade de estudos, tanto que naquela tabela que eu até mostrei na apresentação, a gente coloca a quantidade de estudos realizados e relatados e também a quantidade de indivíduos. Então, a quantidade de estudos, de casos relatados na literatura com a síndrome esmalte renal, ela é maior também do que outros casos relatados na literatura. Então não que seja a síndrome que mais apresente fibromatose gengival, mas foi a síndrome que mais relatada na literatura e com a quantidade de maiores indivíduos relatados na literatura que nós conseguimos identificar com a revisão sistemática. Talvez seja a síndrome, e isso em decorrência, eventualmente, porque é a síndrome mais prevalente, né? Sim. Aí você traz um dado que eu desconhecia, de 1 para 2 mil, né? Nascidos vivos da síndrome, que é bastante, né? É uma síndrome bastante prevalente, eu imaginaria isso muito mais... muito mais raro, né? Muito mais incomum, a gente não vê talvez tanto dessa síndrome, né? Mas você sabe que, eu não sei se você sabe, mas quando nós publicamos, né, aqueles artigos sobre a amelogênese, a nefrocalcinose, né? A gente fez uma busca ativa, inversa, junto à Universidade Federal de Minas Gerais, no Centro de Nefrologia Pediátrica. Nós conseguimos acesso a quase, um pouco menos, de 100 pacientes pediátricos com nefrocalcinose. E, a princípio, a boca deles, ninguém tinha informação. Se tinham examinado, ninguém te conhecia nada. Desses quase 100, que eu não vou exatamente lembrar o número, foi 90 alguma coisa, nós encontramos dois pacientes com amelogênese imperfeita, o que fechou depois o diagnóstico de síndrome esmalte renal. Exatamente. Então, a gente fez, né, eram pacientes já em tratamento por nefrocalcinose pediátrica, né? Sim. Crianças com nefrocalcinose, mas que, se alguém tinha olhado a boca deles, tinha passado desapercebido. Sim. Quando o dentista olhou, a amelogênese lá estava. Então, dois pacientes tinham essa... Então, quer dizer, talvez vá, né? Não é tão raro assim, né? Tudo bem que é um grupo muito específico, né? Já filtrado para ter a nefrocalcinose em uma idade pediátrica, mas talvez seja realmente esse daí, um para 2000, um número bastante, bastante frequente. Mas aqui, nós, na nossa clínica, temos quanto, Paulo? Já temos umas 4 famílias, né? E não, porque o Paulo fez a tese dele justamente em doenças hereditárias renais. Uhum. E os pacientes vieram por centro de saúde, por dentista, não vieram pelo centro, pelo nefrologista, porque às vezes era paciente que não tinha uma doença grave renal, porque eles não tinham se identificado, não, Paulo? Esse dado é de onde? Esse 1 para 2 mil? Porque quando a gente fala de amelogênese imperfeita de forma genérica, é 1 para 7 mil a 1 para 14 mil, que é muito inferior. Eu estou curioso para saber de onde esse número. Posso falar? Pode. Eu acho que o Claudio confundiu esse dado. Ele diferenciou do O'Sullivan lá, e eu acho que essa prevalência é de amelogênese imperfeita. Aí ele fala lá de 1 para 2 mil a 1 para 8 mil, eu não me lembro. Ele dá uma faixa. Só que ele está falando de amelogênese imperfeita. Associação, eu acho que ele tem que rever essa prevalência, que eu acho que não é essa prevalência da síndrome esmalte renal. É, parece bastante alta, né? Uma frequência muito alta. Mas... É, muito alta. Agora, o paper da descrição do FAN-20, acho que eles não têm esse dado lá. Não é isso? O Sullivan não é o paper da descrição? É, não tem. Eu lembro de 2011, eu estava olhando aqui agora.
É pouco provável que ele tenha esse dado lá nesse paper, embora eu não lembro de né? Precisaria ler. Esse é o artigo 6 da quando foi relatada a variante da sua família, não, Ricardo? Sim, esse daqui é a variante original. É a mutação original do... Sim. Eu acho que, na nossa experiência agora, dado a prevalência, sim, eu acho que isso é uma estimativa que realmente não sei qual foi sua fonte, Cláudio, mas a gente, dentro da nossa família da melogênese imperfeita, no centro que recebe, a esmalte renal é mais frequente. Sim. Dentro da família. Eu vou depois ver novamente o França, Nitai, eu não sei pronunciar o nome, Nitai Navar. Eu acho que foi esse, Cláudio, que você escolheu. Ele é um estudo publicado, agora foi publicado em 2020. Eu vou rever novamente, mas eu acredito que tenha sido desse artigo que eu tirei esse dado. Eu estou olhando aqui, foi desse mesmo, de 2020. É que você referenciou vários, né, lá nessa privada. Foi desse 2020. Aí ele mostra de 1 para 2 mil para 1 para 18 mil, só que ele fala em amelogênese imperfeita. Eu estava acreditando em você, hein, Cláudio, de 1 para 2 mil aí. Mas acho que pensando agora, que nem o Paulo falou na frequência de amelogênese, não parece real, não dá para ser, né? Tem que ser muito mais infrequente do que isso, né? Ainda exatamente nesse mesmo parágrafo, tem algum motivo por que você usou os termos em inglês? Frameshift ou... nonsense, insense, splice, insight, você não gosta de sem sentido, sentido trocado, com mudança de matriz de leitura, não muda em nada, eu sei que não muda em nada, mas tem algum motivo que você usou? Talvez que no dia a dia a gente costuma a denominar mesmo. Eu acho que não sei, acho que caberiam os termos em português, seria muito mais fácil, né? Mas nada que infere. Tá. Cláudio, acho que aqui na página 17, quando você fala da fã de enviar, quando você define, você fala assim, uma vez que não possui um sítio catalítico, eu acho que não é isso a definição, na verdade, ela tem um sítio catalítico, o sítio catalítico ele é mutado. Sendo mutado, ele não é ativo, por isso que ele é chamado de pseudo-quinase, né? Então, eu não falaria que ele não possui um sítio catalítico, ou ele possui um sítio catalítico inativo, porque ele tem um sítio catalítico, a estrutura é preservada, só que ela tem uma mutação, né? Que faz ou que tornou esse sítio catalítico inativo e ela não consegue fosforilar mais. Sim, sim. Então, aí só uma sugestão para você aí melhorar talvez esse conceito. Na escrita. Sabe uma coisa que me chama a atenção? Você tenta direcionar as calcificações que são observadas, principalmente na rainha, né, talvez na esmalte renal, ele é mais no tecido gengival, mais no tecido na polpa ou no capuz, né, não é em outros órgãos, na rainha você pode encontrar em outras regiões, mas o que me parece, quando você aborda isso, na sua página, acho que é 25, parece você falar um pouco, dá uma tendência de ser uma calcificação de um perfil, talvez meio que estrófico, né? Tentando partir para esse ponto. É esse sentido que você quer dar, esse papel da sua calcificação? Porque eu lembro dos casos nossos, e nos seus eu não vi, né? Eu até... é uma coisa a se perguntar. A gente vê muito, somente no tecido gengival e nos capuzes pélvicos, coronário, a gente vê um pequeno odontogênico,
né? Para mim, toda vez que eu vejo epitélio odontogênico, eu vejo um tecido com potencial de mineralização. Se você, quando a gente fez os MEVs tratando com ácido fosfórico, a gente conseguiu ver algumas estruturas daquelas calcificações que lembram muito a de cimento, né? Que lembra aquelas calcificações, né? Aqueles padrões psamomatosos, né? De cementículos, né? O que daí me lembra mais uma calcificação ativa, uma calcificação. E daí, por estar próximo muitas vezes de epitélio odontogênico, eu penso em calcificação associada ao epitélio de origem, né, de remanescentes odontogênicos. Então, como que você vê esse conceito de calcificação? Como que você... Sim, a ideia nossa também é nesse mesmo pensamento. Tanto aqui no trabalho eu não mostro esse epitélio, né, que existe tanto no paciente de esmalte anal quanto no de Heine. A gente não evidencia isso, mas em outros cortes histológicos a gente chegou a ver isso também, né? Então vai por esse caminho mesmo de tentar encontrar a origem, talvez, de onde está vindo essa calcificação. Existe uma alteração epitelial que a gente consegue ver nesses pacientes, que inclusive é uma das discussões que a gente traz no trabalho, que entendendo o epitélio não só, né, como a camada epitelial de revestimento, mas o epitélio de vasos sanguíneos e do epitélio odontogênico também. Nós não mostramos nesse estudo, mas em outros cortes de folículo dentário também existe a calcificação dos pacientes. Eu não sei dos pacientes de esmalte renal, porque eu não cheguei a trabalhar com tecido do... Não cheguei a cortar, a corar e fazer, né, com esmalte renal, mas os pacientes com síndrome de Heine, eu cheguei a fazer cortes e colorações de folículo que também apresentam as calcificações ectópicas, né? A gente até discute que muitas das vezes as calcificações da síndrome de Heine a gente vê mais em tecido mais profundo do que quando comparado com a esmalte renal, que ali na lâmina própria, até mesmo próximo ao epitélio, a gente consegue encontrar essas calcificações em número bem maior do que na síndrome de Heine, né? E você viu então os epitélios odontogênicos? Sim, também, a gente encontra também na síndrome de Heine, eu consegui se identificar. Eu acho que na esmalte renal também tem nos folículos, tem no tecido gengival, né, tem em abundância. Eu senti em algum... Eu não consegui enxergar. Primeiro nas imagens, acho que a imagem que você fez, usou tricrômico, né? Eu usou vermelho e zarinho para mostrar as calcificações. Não tinha uma HE que permitisse, talvez, uma com mais nitidez. Mas eu também não senti descrição sua desses epitélios odontogênicos, né? Que acaba sendo uma característica bastante, bastante comum, né? Vista nessas... E é interessante, por exemplo, pelo menos nos casos que eu lembro, pode ser que eu esteja errado, mas nos casos que eu lembro, a gente não via calcificação distante do epitélio. Você tinha os ninhos de epitélio próximos para as calcificações, né? O que sugere uma causa efeito, uma origem, talvez, dessas calcificações. Isso na esmalte renal, né? Que o senhor está falando. Isso. Sim. Na esmalte renal. Deixa eu falar. A gente, em relação a este segundo paciente, a gente não evidenciou tão claramente como o primeiro que foi nossa primeira família, que a gente publicou em 2005, com a Eliette, com a Nilce, que claramente a gente via as ilhas de epitélio odontogênico em volta, bem pertinho, tanto que essa foi sempre uma discussão com o pessoal da França, que a gente... trabalha em volta ao mesmo tema, e eu falava, gente, é epitelial, e ele, não, isso é um problema conjuntivo, um problema de transdiferenciação dos fibroblastos, que é a hipótese que é levantada hoje, que é uma transdiferenciação, que os fibroblastos podem estar participando, e a gente falando, mas gente, e o epitélio odontogênico? Então, temos sempre essa... tentar
esclarecer melhor, porque ainda a gente não tem conseguido mostrar uma... tentar realmente entender melhor como é esse... Tanto é que quando nós vemos aquelas calcificações que vocês mostraram, e depois o mesmo grupo lá da França mostrou que tem aquela calcificação bem concêntrica, que parece realmente cimento, né? Mas a gente ainda está com a... É difícil entender a parte de transdiferenciação de fibroblastos, eventualmente mil fibroblastos, porque você não espera né, calcificações desse padrão, pelo menos eu não esperaria, né, calcificações desse padrão a partir de mil fibroblastos, que não são células caracterizadas por produzir, por mineralizar, né? Então eu não entendo isso. E tanto que você consegue as classificações se você induz, né? Se você tem um meio ou osteogênico ou mineralizante, né? Se você coloca lá o beta-glicerofosfato, se você coloca dexametasona, caso contrário, você não vai conseguir essa mineralização. Então, parece ali ser mais um evento dependente da célula, não sei o quanto que é puramente, a gente pode até conversar, puramente dependente das proteínas, né? Até eu tenho uma sugestão para você nesse sentido, eu posso até falar, se vocês pensarem em pegar o meu, porque... FAN20C ser secretada, eu acho que está bem caracterizado. FAN20A, eu acho que menos, mas parece que também é secretada. Mas o que me chama a atenção é que elas são secretadas, ou eu esperaria que elas fossem secretadas em condições de mineralização. Embora elas não são expressas, elas também são expressas em tecidos que não são mineralizados. Por exemplo, tem um monte de engano salivar. Fazendo o quê? Eu não sei. Talvez fazendo qualquer outra coisa que não seja mineralização. Está cheio. Nos tecidos que mais tem. Em leite também. Então, eu não sei o quanto que talvez ali ela esteja relacionada com outros eventos, e em tecidos mineralizados ela esteja com o princípio da mineralização. Para mim, eu consigo, é lógico, enxergar assim, é simplista e mais fácil, né? Assim que eu tenho enxergado. Então ali você está induzindo, né, ou você está dando meio, você está induzindo a célula a mineralizar. Então ali eu imagino que tenha secretado. Então, se você pegar o meio condicionado dessas células, seja do rain, seja de jogar as células nos fibroblastos normais, eles mineralizam? Então. Eles vão formar cálculo. Porque isso acho que seria interessante se a gente entender o contexto. Talvez pegar esse meio condicionado e ver essas células que teoricamente são normais, né? Você tem ali uma proteína diferente, se é ela que tá, né? Ou é alguma outra característica intrínseca que não seja puramente dependente, né? É o contexto como um todo, né? Mas acho que isso talvez fosse ajudasse a tentar responder alguma coisa nesse sentido. Mas a questão se é elevada de epitélio odontogênico ou não, isso você nunca vai conseguir, eu acho que responder, né, Carolina, porque o epitélio odontogênico não é cultivável, ele é uma célula em estágio muito terminal, então... É difícil. Esse ensaio é tipo rescue, não? Que não é rescue, mas assim, a gente que começou, quis fazer quando a Bruna estava em pós-doc, né? Mas a gente não conseguiu, assim... terminar de... Ah, Bruna, a gente quis fazer, mas terminamos não conseguindo. Talvez valesse a pena, né? Investindo sempre. Pode ser que alguém questione, alguém peça, daí vocês acabam sendo forçados a fazer. Bom, eu estou gastando muito mais tempo do que eu imaginava, mas eu queria comentar com vocês só... Eu tenho alguns outros comentários, mas eu não vou falar. Mas eu queria comentar duas coisas, Cláudio. A primeira delas é em relação a... aos seus produtos proteicos, né? Ao FAN20A e ao FAN20C que você detecta. Pelo que eu entendi, o paciente com a síndrome esmalte renal, ele tem uma mutação nonsense que gera uma proteína truncada, certo? Certo. Uma proteína menor do que o normal. E um dos pacientes com a síndrome de Raine, ele...
tem uma alteração de splicing, né? E você tem um exon que é engolido dentro do processo de splicing, é certo? É isso? Você também tem uma proteína, um transcrito diferente, e você tem uma proteína diferente, menor. Sim. Então, a minha pergunta aí vem nesse contexto de estabilidade. Se você ponderou, pensou em pensar em estabilidade, que eu já começaria a pensar em estabilidade do transcrito, porque você deve saber que tem um mecanismo, né? As células têm um mecanismo que chama nonsense mediated decay, que é no qual o organismo ele elimina RNAs fora do padrão, né, com dimensões ou com características, né, prevenindo algum dano que esse produto proteico possa vir a... Então, eu não sei se vocês pensaram em ver um pouco de estabilidade dessa proteína, desse transcrito, porque me parece que os resultados, quando você faz a imuno, quando você faz a imunocitoquímica nas células, ou quando você faz o PCR quantitativo, espécie que eles não caminham num sinal, né, claro, ou pelo menos esperado. Por exemplo, você tem aumento de uma, você tem aumento, por exemplo, de FAN20A na sua RNS1, né? Não sei como que isso acontece. Então, não sei se vocês pensaram, talvez um jeito fácil de fazer isso é tratar com o inibidor da síntese proteica, com ciclooxamida, que estabiliza, né, para o complexo de síntese, né, de retículo-endoplasmático Golgi, e consegue aí você ver qual é a... quanto que perdura, né, esse transcrito, essa proteína. Como que vocês interpretaram, vocês ponderaram alguma coisa nesse sentido aí, Cláudio? Não, nossa, é uma ideia que nós não chegamos a discutir ainda, tanto porque talvez a ideia do trabalho inicial, que é mais fazer a caracterização, notar mesmo se esses fibroblastos que a gente conseguiu cultivar, se eles tinham essa expressão, né? Mas são ideias bem-vindas e que com certeza a gente, para um futuro, a gente consegue, né, tá acolhendo aí para poder realizar, tanto porque, igual na discussão da mineralização, nós já até coletamos também para fazer PCR, para tentar validar essas proteínas. A gente fez o ensaio de mineralização e coletamos os fibroblastos para poder tentar fazer essa expressão gênica, tanto nos fibroblastos com meio proliferativo, quanto também nos em meio condicionante. Mas então, infelizmente, foram dados que nós gostaríamos de estar mostrando aqui também, só que por conta de ter tido aí nessa pandemia, acabou que foram resultados, por exemplo, que eu não consegui trazer do doutorado sanduíche, né? Mas discutir com a professora Carolina para a gente, né, poder trazer uma validação melhor para esses resultados. Eu temo que talvez, eventualmente, algum revisor, quando pegar seu paper, ainda mais se descrevendo, que você vai escrever a mutação, ele peça alguma coisa de estabilidade, que acho que é uma característica importante, ainda mais quando você mostra a sua marcação, você mostra uma marcação bastante, bastante, né, bastante ampla, né, todo mundo marcando, inclusive vasos sanguíneos, que eu não sei o que estaria fazendo, e assim por diante, mas fica aí, ó, eventualmente. E a segunda coisa que eu gostaria... Desculpa. Ricardo, mas esses ensaios são ensaios simples? Eu não conheço... Não... Sim, na verdade você só trata com... Na verdade você vai ter que achar a ciclooxamida, ela é tóxica, né? Então você tem que achar a dose que ela inibe e não induz morte celular muito rápida, né? Porque ela vai induzir. Se você persistir ela por mais do que 8, 12 horas, ela vai induzir morte celular. Então você tem que fazer time courses curtos, né, tipo pulsos, e ir coletando e evoluindo e vendo qual é o efeito dessa estabilidade. Porque você vai parar, né, apenas... Então você vai ter só aquilo que foi produzido e não aquilo que está sendo produzido naquele momento. É interessante, porque uma da nossa pergunta, na realidade, entre as duas famílias Rain, é que uma realmente no, na região catalítica, não na região da quinase. A missense.
do sítio splicing, a gente não sabe se a proteína é secretada. Então, a primeira pergunta que a gente fez era, vamos fazer um Western do meio para ver se ela está, né? Então, isso começou a ser feito lá e não conseguiu mostrar. Mas a gente, antes de publicar, a gente tem que mostrar se ela, pelo menos, ela é secretada, né? Porque a gente não sabe disso. Isso é uma questão que a gente sempre... você perguntou tanto que nós trabalhamos com células pulpares e essa é outra pergunta. Essa segunda família, a gente realmente tem que mostrar se ela é secretada ou se... Se ela está lá, acho que é importante. Eu pensaria que talvez ela fosse degradada rapidamente. É. Por isso que ela não tem como, né? É interessante esse ensaio que você está... A gente realmente não... Se procurar por decay de proteína, decay de RNA mensageiro, você vai achar um monte de sugestões, um monte de textos. O mais barato, acho que o mais usado é... Pelo menos o que eu já usei no passado foi isso, mas deve ter coisas, às vezes, até mais modernas. Mais sofisticado. Uhum. A última coisa que eu queria comentar, para eu não me estender no prazo aqui, eu sei que tem bastante gente, não quero ser cansativo, você vai me permitir, acho que tudo que eu estou falando aqui é tudo bate-papo, tudo conversa, acho que a tese é perfeita. A única coisa que eu vou discordar de você, me permita, por favor, a Carolina e Cláudio e Bruna e todos os demais discordar, é quando você fala que esses seus fibroblastos, eles são 1000 fibroblastos. Se a gente pegar a tua figura 5 do artigo, que é na página 112, se você me mostrar a figura C... Eu falo que você tem uma positividade para 1000 fibroblastos, para alfa-SMAI. Em A, em B e em D, eu não consigo enxergar essa positividade em momento algum. É lógico que o que a gente está vendo aqui é um framezinho, né, de um fragmento, não sei o quanto que isso se expande. E você deve saber, quando nós fizemos os estudos iniciais de 1000 fibroblastos em fibromatose involuntária, né, na forma não sindrômica, a gente encontrava perfis bastante variados. Porque, na verdade, quando a gente fala de fibromatose, a gente lembra das superficiais, né, das palmas da mão e dos pés, e a gente lembra dos tumores desmoides. E esses são tumores 1000 fibroblásticos. Só que a fibromatose, para mim, gengival, ela não pertence, embora seja... receba o mesmo nome, fibromatose, ela não pertence a esse grupo. Esse é um grupo de tumor que tem características totalmente específicas. Eu poderia aqui discutir com você várias coisas que faz com que a fibromatose gengival, sindrômica ou não, não se encaixe dentro desse perfil. Porém, alguma das fibromatoses que a gente olhou, elas têm 1000 fibroblastos, mas não todas. E a gente estudou o porquê, a gente viu que tinha dependido de CTGF, a gente foi além um pouquinho para tentar explicar as diferenças de hora tem 1000 fibroblastos e hora não tem. Mas quando a gente vê 1000 fibroblastos, não tem muita dúvida. Então, nessa sua figura C, a figura 5C, se você me mostra esse campo e ele é o que você vê no estroma como um todo, para mim, você tem 1000 fibroblastos. Mas o B e o D... eu não consigo enxergar o padrão de expressão, porque, na verdade, o que você está marcando aí é a isoforma, né, alfa da quitina de músculo liso, que é uma que, quando no mifoblasto, ela apresenta todo um padrão de distribuição, né, conjugado à membrana celular muito específico. E daí isso me reforça quando eu vou para a sua figura 6, que é onde você tem as células. Eu entendo aí que você mostra uma marcação em G e K, né, de uma positividade, mas isso, mas você está me vendo C. Isso muitas vezes é compatível com um estresse que as células, né, em 2D agora, que é a plataforma que você está cultivando as suas células, sofrem. Né? Então, durante o processo de estabelecimento, as células, por condições de estresse,
e formação dessas fibras de estresse que usam a quitina F, né, acabam ganhando um pouco de expressão de alfa-SMA. Né? Mas elas não chegam a formar o padrão estriado, o padrão de actina F que a gente observa nos miofibroblastos. Se você pegar, por exemplo, uma imunofluorescência de um miofibroblasto, você vai ver uma positividade, né? um estriado muito característico e típico. Diferente do que você vê aqui. Aqui você vê um padrão frouxo, parece que ela não está conjugando e formando os feixes de fibras. Sim, sim. Sugere ser muito mais uma resposta secundária ao estresse de você jogar a célula para 2D do que ser um miofibroblasto propriamente dito. Eventualmente você vê como você está olhando no C aqui, você vê uma coisa um pouco mais perinuclear, né, uma coisa mais frouxa. Então, embora você tenha aí uma certa positividade para a proteína, para alfa-SMA, você não tem, não chega a ter um padrão, né, de formação das fibras, e que para mim, né, para mim, mas de novo, é só minha opinião, eu sugeriria que você desse uma estudada, não chega a caracterizar um miofibroblasto. Sim. Essa é só minha opinião. Desculpa, mas eu acho que pela liberdade, pela amizade que eu tenho aqui com vocês, eu me permito falar isso, mas vocês podem não concordar, mas eu acho que aqui você não tem miofibroblasto. É um pouco diferente. Eventualmente, se você quiser, eu te mando umas imagens de fluorescência de miofibroblasto. Você vai ver que é... Sim, sim. Uma sugestão até eu faria é trata essas células com TGF beta 1 por 48 horas. Você vai ver, o padrão é outro. Sim. É outro. Okay. E uma coisa que a gente viu é que em fibromatose isolada, né? Isolada, não em forma sindrômica. A gente só consegue ver miofibroblasto quando você tem ativação de CTGF, que é o fator de crescimento de tecido conjuntivo. Né? Algumas famílias de fibromatose que a gente analisou, você não tinha a produção, a estimulação do CTGF. E daí você não conseguia ter esse padrão de miofibroblasto. Isso é uma coisa que a gente estudou há algum tempo, a gente não vem muito mais estudando, a gente estudou até a inativação via superexpressão de SMAD7, a gente viu algumas coisas, mas a gente deu uma cortada, né? Não é um foco que eu tenho seguido. Mas eu, para mim, é a única coisa que eu, sinceramente, que eu enxergo na sua tese, eu não consegui entender, eu achei que está um pouco... que precisaria, talvez, explorar um pouquinho mais. Então, a gente vai ter, de novo, a figura 5C, para mim, tem cara de KEF, tem cara de miofibroblasto, mas B e D não. E esses padrões de imunofluorescência que você mostra, falta um pouco dessas estrias para realmente você dar o tom de miofibroblasto. Tá, essa é só uma sugestão aí para você dar uma revisada. Não, claro. E eu acho que vale a pena a gente validar isso, porque eu acho que precisa de refazer essas imunos para melhor esclarecimento, né, dessa imuno mesmo, porque foi outra situação também que a gente gostaria de ter repetido, feito mais em mais cortes, e infelizmente a gente não conseguiu fazer também. Mas muito obrigado pela... Ricardo, você que achou da marcação dos tecidos da FAN20A e FAN20C marcar tanto aquele epitélio? Não sei, não sei dizer. Eu acho que marcar o epitélio eventualmente, né, mas o que me chamou muita atenção aqui é o endotélio. Eu não entendi o porquê que ele marcou esse vaso de uma maneira tão clara. Eu acho que é difícil, Ana Carolina, acho que você tem que começar desde questionar a qualidade do anticorpo, eu não sei como bloquear isso, se você consegue comprar o peptídeo e tentar bloquear, é difícil, é uma marcação muito, muito viva, muito, muito, muito ampla, né? E que sempre nos deixa, né, um pouco de...
fiquei com muita dúvida. Eu acho que se conseguisse um outro anticorpo, eu sei que não é uma coisa muito simples, né? São vários, mas a gente sabe, e assim, eu não sei se você participou, mas na época que a gente esteve trabalhando com Cleta, com Robert Cleta, eles tentaram milhões de anticorpos para tentar identificar nenhum. E sempre o mesmo problema, e até que você fala de que bom, o controle dela seria um nocaute e tal, mas assim, o ser humano, mas com tanta dúvida. Sinceramente, se eu revisasse o seu artigo, eu ia questionar. Eu ia pedir para você mostrar de uma outra via. Mas de novo, eu não tenho o que falar para você. Está marcado, é isso aí. Tem células negativas. Você vê que o núcleo está limpo de alguns fibroblastos, tem o citoplasma. Mas essa marcação de endotélio me chamou bastante a atenção. Eu não sei, é difícil. Sim. Gostaria de poder ajudar. Eu não queria mostrar, mas a gente mostrou porque ele fez tanta vez e tal, a gente mostrou, mas eu estou com muita dúvida. Sim, Lastos, assim, é muito bom, né? A gente precisava da sua opinião também. Não, na verdade, de novo, o trabalho é muito bem feito, acho que tem tudo para ser publicado. Eventualmente, pode ser que alguém questione isso, pode ser que ninguém questione isso que eu comentei, da estabilidade da proteína, dos CAFs, aí depende tudo de quanto você se envolve, quanto que você domina um assunto. Mas acho que o trabalho é muito bom, eu tenho alguns outros comentários para fazer, mas eu não vou fazer pelo avançar da hora, porque eu acho que o trabalho é muito bom e vocês mostraram com muita clareza, né, conseguiram responder as perguntas que vocês tinham, né? Ainda mais frente a essas dificuldades que a gente tem no momento, né? Hoje é uma dificuldade, por exemplo, meu laboratório está fechado até hoje, né? Vai fazer um ano, né? Não tem ninguém trabalhando, é péssimo, mas a situação que nos permite é essa, né? Então, você está de parabéns por estar desenvolvendo isso e conseguindo concluir isso numa época tão desfavorável, né? Talvez você tivesse muito mais resultados, né? Como você colocou, né? Muito mais dados para trazer, para discutir do que... Mas acho que você está de parabéns. Tanto você, quanto a Ana Carolina, a Bruna, todo o grupo aí de Brasília, pelo excelente trabalho, né? Acho que é questão de talvez acertar alguma coisa ou outra, que o trabalho com certeza tem potencial de ser publicado. Então, eu não vou continuar não a falar, mas eu queria só agradecer mais uma vez, dizer de novo quão honrado eu estou pelo convite, parabenizar, Cláudio, você, a Carolina, a Bruna, os seus familiares, né, pela defesa, que eu acho que é uma coisa muito importante, né? A gente passar do lado de lá, né? Mas você vem para o lado da correria, do arrumar dinheiro, do lidar com os problemas dos alunos, né? Então, é tudo bastante... Vai ser bastante interessante, com certeza. E você tem tudo para se dar bem, porque a sua formação foi excelente aí, junto a esse grupo maravilhoso que a gente tem em Brasília, né? Essas meninas aí são fora de série. Parabéns, Cláudio, Carolina e todo mundo. Obrigado. Obrigado, professor. Nós que agradecemos pela... Obrigado, muito obrigado, professor, então, por todas as considerações. Fico muito feliz de ter aceito nosso convite para ter participado aqui da banca. Eu acho que talvez seu nome tenha sido um dos primeiros que quando a gente foi selecionar as pessoas, pensar nas pessoas da banca, pelos estudos que o senhor... Né, tem publicado, né, por tudo isso, a gente, com certeza, tudo que foi falado aqui, nós vamos também levar para melhorar, que a gente quer realmente, né, poder publicar esse estudo, e quanto mais ideias a gente tiver para melhorar isso, claro que eu gostaria muito, professor, de ter trazido mais resultados, mas igual o senhor falou mesmo, infelizmente, por conta do momento aí, a gente, né, ainda vai ter alguns passos a mais para fazer, mas muito, muito, muito obrigado mesmo por tudo. Muito obrigado, Ricardo. Vamos, nós precisávamos do olhar
nesse resultado. E eu agradeço muito a tua consideração. Vamos considerar tudo que você comentou. E muito obrigado. Eu acho que ainda a gente precisa complementar esses resultados. Desafortunadamente, a gente não também está um ano sem laboratório. Na França, se o Cláudio teve que sair correndo, antes, se ele estava fazendo experimento o dia que confinaram, foi uma loucura para tentar congelar tudo, para tentar não perder as células, e teve que sair. Ele teve que voltar para o Brasil sem ter concluído, não? Então, o COFECUB está parado, então a gente não pode. Na França, o pessoal está indo para o laboratório, mas nós não podemos mandar alunos nem ninguém para lá. Então, o que começou, não conseguimos terminar. Então, a gente vai ter que refazer alguns outros ensaios, outros experimentos para tentar publicar a tese dele. Então, agradeço muito os teus comentários e teu olhar experiente no resultado. Muito obrigada. Sempre muito bom conversar com você e ter você junto com a gente. Agora eu vou passar a palavra para a Caroline, que vai fazer suas considerações. Professora, obrigada, viu, pela oportunidade de estar aqui presente na banca do Cláudio. Eu participei com o professor Paulo da qualificação, né? Então, é bom retornar e ver a continuidade do trabalho, a evolução, né, do trabalho. E tá aqui na banca também com o professor Ricardo, né? Aprendi muito agora. E eu acho que a minha arguição, ela vai ficar muito... muito... eu acho que o professor Ricardo já abordou muito. Então, eu acho que eu... você tentar ser um pouco mais breve. Eu acho que... Eu não consegui atingir a arguição do Ricardo, mas eu vou tentar. Minha arguição vai ser um pouco mais atrelada ao seu documento, tá, Cláudio? E eu vou tentar enfatizar o seu segundo artigo, no intuito de melhorar. Eu te parabenizo, antes de começar, eu te parabenizo o seu trajeto até aqui. Eu acho que diante da realidade e diante das adversidades, do fato de você ter, no início do doutorado, se não me engano, você ter passado por um concurso, ter morar fora, então você tinha o seu trabalho, você nenhum momento você deixou de trabalhar para se dedicar ao doutorado, nem por isso você se dedicou menos. Então, diante de todas as limitações, você conseguiu te aproveitar muito, no sentido não só de fazer experimentos, não só de ter um projeto para desenvolver, mas... Você foi para Santa Catarina fazer um curso de genômica, você foi para Piracicaba fazer uma visita técnica, você foi para a França, você teve a oportunidade de fazer parceria com a Unicamp. Então, todas essas parcerias, eu acho que isso te engrandece como pesquisador, como profissional, como pessoa. Então, certamente você está saindo diferente de quando você entrou, né? Então, acho que faz parte também, né, um programa de pós-graduação. E isso você retorna de frutos para você e para a instituição também, né? Porque essas parcerias que a gente tem, elas são extremamente importantes para a nossa instituição, para o laboratório, para a pesquisa, que a gente vê que a gente não consegue fazer pesquisa sozinho, né? Nosso laboratório lá isolado. E agora, tudo, né, nosso contexto atual, a gente precisa de parcerias, né? Para a gente conseguir ter uma publicação, para a gente se firmar, né, nesse mundo competitivo da pesquisa. Então, eu te parabenizo pelo seu lindo trajeto, né, e ano passado, você lá na França, com a pandemia, e você conseguiu lá tentar refazer, né, andamento, né, aos experimentos. Então, isso tudo acho que faz parte, né, do crescimento. Em relação ao seu trabalho, eu fiquei muito, muito agradecida de lê-lo. Assim, acho que eu aprendi mais do que talvez eu vá poder contribuir agora aqui para vocês, tá? Eu vou tentar contribuir da melhor forma possível. Eu vou fazer algumas sugestões que talvez complementem o que o Ricardo falou. E no sentido de melhorar, mas são só sugestões, não necessariamente vocês precisam acatar, tá bom?
O documento, eu deixei ele, eu fiz várias observações em amarelo e eu vou te entregar, tá. Que são questões de escrita, de você tentar linkar melhor um parágrafo com o outro, alguns erros de formatação, de grafia, que eu acho que vale a pena você depois ler o documento que eu vou deixar com você, cuidadosamente alterando para a versão final que vai para a biblioteca, tá bom? Sim, sim. É, em relação ao seu marco teórico, eu queria só fazer dois, na verdade, eu não vou me ater muito. É mais também de rever coisas. É, eu acho que você poderia, lá na página 17, quando você fala sobre assim, dos casos já descritos, talvez padronizar a sua fonte, porque numa fonte você cita que foram 25 casos já relatados e numa outra fonte você descreve que foram 43 famílias, com 53, 4, não sei, casos ao todo. Então, só padronizar para a sua versão final, tá bom? Uhum. E uma segunda coisa também do marco teórico, que eu acho que vai um pouquinho de encontro ao que o professor Ricardo falou, eu senti falta no final do seu marco teórico, que seja um parágrafo, alguma informação que justifique o seu trabalho, tanto o seu trabalho de revisão sistemática, quanto o seu trabalho primário, seu estudo primário, entendeu? Para o seu teórico não acabar truncado. Sim, sim. Entende? Porque você apresenta os dois gêneros, você apresenta síndromes, você apresenta fibromatose gengival, e aí eu acho que precisa que você... isso na sua história. Dá um link para o que for, para o restante, realmente. Isso, inclusive... Eu acabo falando da fibromatose, pare e já entro em outra... Na sua hipótese, você fala da fibromatose, contextualiza a fibromatose nas suas síndromes e aí acaba. Sim. E aí você já entra a sua hipótese. Então, talvez aí, não sei, de repente puxar pela necessidade de sistematizar a síndrome... e aí você contextualiza a sua revisão sistemática, a falta na literatura de uma melhor caracterização desse achado clínico, né? Que é a fibromatose no contexto das síndromes esmalte renal e síndrome de Heine. Ah, vocês identificaram essa ausência, né? De uma caracterização mais detalhada e uma melhor compreensão da fibromatose, né? Por que ela ocorre? Como que ela ocorre. Então, foram investigar isso. Esse é o objetivo, né, do trabalho de vocês. Vocês têm três famílias, uma com síndrome esmalte renal, duas com síndrome de Heine. Tem algumas características clínicas que são sobrepostas, né, embora síndromes diferentes, mas são parecidas. Uh-huh. Entre essas características, vocês resolveram focar na fibromatose gengival. Sim. Que vocês resolveram, entendeu? Fazer isso. Sim, sim. Então, o que vai ser feito depois do marco teórico, né? É, entendeu? Sim, sim. Sim. É, em relação às suas hipóteses diagnósticas que você coloca aqui, na página 27 do PDF, do Acrobat, na 26 seria do documento. Eu fiquei em dúvida quanto ao diagnóstico da fibromatose gengival das famílias que vocês trabalharam. As famílias, elas já tinham o diagnóstico de fibromatose gengival e vocês foram confirmar histologicamente ou elas tinham uma suspeita? Elas já tinham, porque a fibromatose gengival ela pode ser diagnosticada clinicamente. Então, é mais na ideia de fazer um diagnóstico histopatológico para confirmar essa fibromatose e detalhar um pouco mais essa fibromatose, que quando a gente vem com a coloração de vermelho de microcílios, né, a gente vem então tentando pegar os tecidos desses nossos pacientes que a gente estuda e fazer trazer um pouco mais detalhes sobre os tecidos desses pacientes, né? Por exemplo, a própria síndrome esmalte renal, como a gente fala, ela já é uma manifestação que já faz parte dessa síndrome, a gente já sabe que é uma fibromatose gengival, mas a gente queria confirmar isso
e trazer mais detalhes dessa fibromatose nessa paciente que a gente atende. Né? Entendi. Então, acho que talvez você pudesse rever, né, sua primeira hipótese, e também em outras regiões do seu documento, principalmente no artigo, quando você... acho que fiquei meio confuso. Ora, você fala que vocês diagnosticaram, nossos dados foram responsáveis, como se fosse nesse sentido, né, de diagnosticar a fibromatose. Ora, você tem uma confirmação, então, como uma coisa a mais para detalhar, né, a fibromatose gengival. Então, talvez, só para isso, né, assim... Nesse primeiro item aqui eu mudaria, talvez eu colocaria o fibromatose gengival diagnosticada clínica. Eu acho que os pacientes com síndrome de Hein, eles já tiveram uma caracterização histológica também, né? No artigo, né, tem essa descrição da fibromatose, tem a coloração em HE, só que não tem aprofundado, né, como a gente tentou fazer nesse trabalho de agora. Então, assim, sim. A fibromatose na Hein, esses pacientes, elas realmente já foram diagnosticadas, que, inclusive, essas duas famílias, elas entraram na revisão sistemática, porque já tinham sido caracterizadas como uma fibromatose dessas síndromes. E aí, de certa forma, o trabalho é pegar esses mesmos pacientes e trazer uma fibromatose mais detalhada em termos histopatológicos, né? Vamos dizer assim, não de diagnosticar de... pegou o paciente, ele tem fibromatose ou não. Não, ele tem fibromatose. A gente quis fazer detalhar mais essa fibromatose. Certo. Então, tá. Em relação ao seu primeiro artigo, eu não vou comentar, eu acho que já está publicado, então não convém, né, eu fazer observação. Eu só queria parabenizá-lo, que eu achei uma revisão sistemática muito bem feita. Eu gostei muito da parte do gráfico, do mapa, que... Ele representou de uma forma muito intuitiva e muito didática a distribuição da gengival, dos estudos, né, que já foram relatados. Então, ficou muito de fácil leitura. E eu gostei também muito da parte que vocês dividiram, né, os estudos que os estudos que trouxeram a caracterização molecular. Vocês dividiram em 7 mutações, 7 variantes patogênicas, e essas variantes vocês agruparam em 2 grupos, né? Um de canais iônicos e um relacionado à síndrome esmalte renal síndrome de Hein. Então, eu achei bem legal assim, essa divisão, assim. Foi muito interessante, assim, ficou muito organizado, bem organizado. E aí, em relação à revisão sistemática, o que eu tenho para te perguntar é se você acha que a revisão sistemática ela foi importante para você fazer os seus estudos primários. É esse tema. Você acha que ela contribuiu? Eu acredito que tenha contribuído muito. Eu acho que talvez mais para começar a estudar, para poder... Porque a partir do momento que eu peguei as síndromes que com fibromatose gengival, que dentro dessas síndromes estavam as síndromes que nós estudamos, isso me ajudou muito a entender, primeiro, o que era uma fibromatose gengival. Isso me ajudou muito a compreender todo o aspecto histológico, todo o aspecto, né, de molecular da fibromatose. E, na sequência, trazendo esses casos de esmalte renal e de síndrome de Hein, isso me ajudou muito também a estudar e a entender alguns processos que aconteciam dentro desse grupo de paciente. Claro também que me ajudou a por exemplo, a estudar outras síndromes que eu não conhecia, como a Zimmer-Malaban, como a síndrome de Costello, que também foram bem, bem relevantes no trabalho, mas em si eu acho que a revisão sistemática me ajudou muito a estudar. E, Cláudio, com ela você conseguiu identificar alguma coisa que vocês precisavam investigar? Nossa, então eu consegui identificar isso, então eu acho que eu vou atrás disso. Você acha que ela te ajudou nesse sentido? Para ajudar para o trabalho, para o segundo trabalho? É. Não, porque eu não...
talvez mais assim, mais para a revisão da literatura mesmo, não para poder focar no trabalho em si, na parte de ensaios. Isso talvez eu não posso te dizer que talvez não tenha me auxiliado tanto. Né? Porque esse trabalho experimental, a gente já tinha o projeto e já estava em desenvolvimento, então, talvez assim, o que já estava proposto, fazendo a revisão sistemática, talvez não tenha me ajudado tanto, né, nessa parte de criar ideias para ensaios, né? Uhum. Tanto porque a própria revisão, a gente disse que ela foi mais um resumo mesmo de juntar nessas as síndromes que tinham fibromatose. Então, é mais nesse sentido, assim. Então, eu como leitora da revisão sistemática, eu acho que ela poderia até ajudar, eu acho que com certeza, o que eu vi na sua revisão sistemática é assim, que existe uma, em geral, independente da síndrome, existe pouca característica detalhada da fibromatose gengival. Sim. E em relação à etiopatogenia, entender a fibromatose gengival. Então, vocês mostraram a revisão sistemática. Sim. Então, talvez você pudesse aproveitar e valorizar a sua revisão sistemática nesse sentido. E aproveitá-la até para o seu segundo artigo, de repente, na sua introdução do seu segundo artigo. Utilizar a sua revisão sistemática para contextualizar o seu segundo artigo. Entendeu? Sim. Tanto porque o que acontece durante o processo de leitura de todo, né, de começo lá de ler resumos e títulos, o quantos estudos a gente foi excluindo, por quê? Lá nesses que foram excluídos tinham esmalte renal, mas muitas das vezes foram excluídos porque não havia a caracterização da manifestação oral. Então, realmente, assim, como a gente está discutindo, isso realmente eu acho que pode trazer até um link de importância para um segundo experimento, porque realmente não existe essa uma caracterização tão detalhada, né? Embora talvez na síndrome de Heine, né? Na esmalte renal. Sim. Agora que sim. Sim. Então é isso. Tá, o que eu tinha para falar da revisão sistemática era isso. Eu vou começar então a falar sobre o artigo 2, tá? Ok. Deixa eu ir lá, na página. Só um minutinho. É na página 99, né, que começa o seu artigo 2? Deixa eu ir para lá também. Eu não sei, assim, ó, em relação ao título do artigo, é uma. Vocês podem ficar à vontade de acatar ou não, né? Vocês optaram por deixar um título mais geral, assim, né? Sim. Talvez, já que vocês fizeram o perfil de expressão de FAM20A e FAM20C na gengiva, a análise morfológica, né, da gengiva, análise histológica, né, na gengiva, fizeram a cultura de fibroblasto mostrando algumas alterações, né? Que vocês viram foi basicamente isso. Na análise, vocês observaram a alteração histológica no tecido, observaram a marcação de FAM20A, FAM20C, e aí essa alteração lá no, na lâmina, principalmente na lâmina própria, né, no tecido conjuntivo, vocês quiseram investigar mais a fundo, então vocês optaram por isolar, estabelecer uma cultura primária de fibroblasto, para ver se esses fibroblastos eles tinham algumas características biológicas que poderiam estar alteradas, né? Então, vocês foram avaliar aspectos relacionados com proliferação, migração, morfologia e a marcação, né? A marcação de algumas proteínas. Então, talvez, no seu título, eu botei como sugestão, tá? Mas, de repente, colocar assim, ó, o perfil gengival de FAM20A e FAM20C, alteração histológica gengival e disfunção dos fibroblastos em pacientes com síndrome esmalte renal e pacientes com síndrome de Heine. Que aí o título descreve tudo que vocês fizeram. Entendeu? Uhum. Eu deixei anotado aqui no documento, mas também é uma sugestão que fica, se vocês quiserem acatar ou não, e a depender de como que vai ser direcionado, né, esse trabalho, à medida que forem acrescentando outros resultados. Sim. Em relação aos métodos do seu estudo, eu vou fazer só algumas considerações pontuais, tá bom? Então,
os métodos lá na página 101, Cláudio. A primeira dúvida é em relação à paciente de esmalte renal. Você coloca a variante patogênica dela aqui. Ela ainda não foi, não teve publicação, né? Não. Não foi descrita, né? Ainda não. A caracterização clínica da paciente? Não, ainda não foi publicada ainda. E nem como que chegou na mutação? Nada? Não, nada. Isso ainda vai ser, porque depende também de colaboração externa, que, né, a publicação, ainda não foi publicado sobre essa paciente. Ah, que de repente, eu não sei se vocês estão pensando em fazer dois artigos, uma com a caracterização dessa paciente e depois... Sim, a ideia, aqui para mostrar, né, no meu trabalho, eu acabei juntando as duas, para mostrar o desenvolvimento das duas síndromes, mas a ideia é... Atualmente, a gente fazer um estudo só com a síndrome de Heine. Ah, vocês vão desmembrar. Por conta de colaboração com a Universidade Externa, com a Universidade de Paris, que eles desenvolvem estudos, talvez, a professora Carolina pode, né, corrigir aí, mas provavelmente essa paciente ela vai fazer parte de um estudo junto com outros pacientes esmalte renal, e essa nossa paciente vai ser incluída nesse estudo deles. Então, provavelmente, o nosso trabalho publicado, ele não vai levar a síndrome esmalte renal. Entendi. Aqui, certo. Claro, eu tô mostrando o todo, né, pra, que foi o trabalho que eu desenvolvi, mas o estudo para publicação, ele vai ser em torno da síndrome de Heine. Ah, entendi. Na realidade... a gente, no projeto CAPES-COFECUB, né, a gente, quando o Paulo foi postdoc, eles fizeram análise com um grupo lá na Bélgica, deu um doutorando na época no laboratório, ele já saiu, e lá na França tem um corte de uns 8 pacientes, e nós vamos fazer um artigo com esse paciente, porque a parte molecular foi feita com o pessoal que naquele momento trabalhava com o laboratório lá na Bélgica, né? Que naquela época, hoje em dia a gente faz o análise no laboratório, mas naquela época a gente não, você sabe como é, né? A gente só depende de diagnósticos de colaborações. Então, agora a gente é um pouquinho mais independente, mas esse caso a gente vai publicar toda a parte clínica com o pessoal aqui. Entendi. Que eu ia sugerir para, de repente, se não tivesse, né, essa colaboração, de juntar essa parte clínica em assim, descrição, porque é uma descrição de uma nova variante, né? Então, descrição dela, além dessas informações. Entendi. Certo. Aí algumas coisas metodológicas, tá, Cláudia? Tá. Lá na sua imunohistoquímica, na página 102, quando você pega o bloquinho de parafina e você faz a desparafinização, né? E aí depois você hidrata ou desidrata a peça para fazer a coloração? Desidrata a peça, desidrata. Ela está na parafina, aí você tira a parafina, aí você desidrata, você não tem que reidratar? Reidrato. Pra reidratar, depois, não é? Reidratar. Eu coloquei, o que que eu coloquei? Então depois só checa, que acho que você botou desidratar. Aí depois só confere nas suas escritas aqui. Aí, essas informações aqui da imunohistoquímica que você colocou, eu achei um pouquinho confusa, assim, você fala, eu entendi que você primeiro quis descrever a imunohistoquímica nos tecidos, depois a imunofluorescência no tecido, não é isso? Isso. E a imunohistoquímica você fez... Peroxi. Você usou sistemas de detecção diferentes, você acabou fazendo dois parágrafos, um pro...
Alfa SMA. Uhum. E o outro para as outras, para os outros anticorpos. E aí acabou ficando repetitivo, principalmente a primeira parte aqui do segundo parágrafo. Repetiu exatamente a mesma informação. Sim. Então, aqui eu sugiro para você, é só pegar esses dois parágrafos, transformar num só. Um só, sim. É, aí você coloca lá o método que você fez de preparo, seu preparo prévio da imuno, e aí depois você descreve seus anticorpos, os anticorpos primários, cita os seus métodos de detecção que você usou, cita as contracolorações que você fez, e aí depois, num segundo parágrafo, você fala da imunofluorescência. Tá. Aí, a imunofluorescência, minha sugestão, mas também vocês ficam à vontade para catar, eu juntaria a imunofluorescência das células, eu já colocaria aqui, que é só técnica. Então, você vai... Aí você coloca lá a imunofluorescência, os anticorpos que você utilizou, os primários, os secundários, e a contracoloração que você fez na imunofluorescência, né? Que você usou o quê para contracorar na imunofluorescência? Você fala o DAP? Por imunofluorescência, o DAP? Isso. Eu coloquei? Eu acho que não. Aí depois você só adiciona. Tá. Na imunocitoquímica, na imuno... Estoquímica eu não coloquei. É, a imunoistoquímica você botou as contracolorações, né? Você fez. Aí na imunofluorescência... Sim, na imunofluorescência, tá, é. Que tem que colocar o DAP, sim. Tá? Tá. Em relação à cultura primária, também é sugestão de método, tá? Não é nada ainda de conteúdo. Eu acho que você podia descrever brevemente como que é o método de outgrowth que você colocou. Só escreve, briefly, como que foi estabelecido. E aqui, já colocar as informações de que você estabeleceu a cultura dos pacientes sindrômicos e também de controle. Já colocar aqui, né? É, nessa região. Tá. E aí, depois disso, eu colocaria a caracterização morfológica das células, bem aqui, antes de falar da viabilidade da migração. Aham. Na sequência. Sim, sim. Da área nuclear, né? Da morfologia, sim. É. Tá na mesma sequência da apresentação dos resultados. Talvez ficaria mítico. Em relação à PCR, eu acho que depois você podia rever o método que você usou para analisar os seus dados, porque, na verdade, você usou 2 elevado a delta CT e não menos delta delta CT. Você não tinha, lá nos seus resultados, você não tinha uma amostra, um grupo, que era 1 e os outros eram todos relativos, maior ou menor que 1. Você só quis ver qual era o perfil em cada grupo lá nos seus resultados. Então, aqui, ó, a formulazinha, tá? Uhum. E os constitutivos também, Cláudia. Depois você vê que, ó, eu acho que você usou só a beta-actina. Não, eu usei o... Eu fiz com os outros também, o S. Da última vez, que foi... Dessa última vez que eu fiz, eu usei os outros 2 também. Então, mas para normalizar os seus resultados, eu acho que você normalizou. Para normalizar, foi só a beta-actina. Isso. Aí depois você revê isso. Agora, em relação aos seus resultados, Cláudia. Nos resultados, eu vou fazer assim, algumas reflexões e algumas sugestões aqui, tá? Você começa falando aqui nos seus resultados, no seu título aqui, né? Que é os pacientes foram diagnosticados com fibromatose gengival. Então, novamente, né? Eu acho que você podia rever isso. Talvez a histologia e a imunomarcação. Então, a histologia confirmou a fibromatose gengival e mostrou as calcificações ectópicas nesse sentido. Tá. E aí, você usou várias colorações, né? Você usou hematoxilina eosina, você usou o tricrômio, você usou o picocírios, não foi? Foi. Depois você marcou, você fez uma imunomarcação das células epiteliais, não foi isso? Foi.
Eu imagino que você tenha feito isso, cada coisa você fez para responder alguma coisa, né? Para evidenciar alguma coisa histológica, né? Sim. Então, nessa sessão, eu senti falta dessa descrição mais detalhada, já que é esse propósito do seu trabalho, né? É característica mais detalhada. É. Então, contar a história melhor. Você assim, não precisa responder. Eu usei tricrômio por causa disso, disso, disso. Eu usei a amoxicilina por causa disso, disso. Mas você pode montar a história. Uh-huh. Com tudo. Né? Então, por exemplo, você poderia ter começado a falar assim, na análise, as lâminas curadas em amoxicilina, os cortes em amoxicilina e eosina, foi evidenciado um padrão do epitélio dessa forma, no controle, nos sindrômicos, o tecido conjuntivo, o que foi de diferente do controle e dos sindrômicos? Uma menor proporção de células de fibroblasto, maior proporção de células de fibras colágenas. Na hematoxilina eosina, foi possível visualizar as calcificações ectópicas. E aí, eu imagino que a hematoxilina eosina foi o seu primeiro resultado, e ele foi te guiando, né? Sim. Eu acho que eu devo usar o tricrômio porque eu quero evidenciar as fibras colágenas. Então, agora eu vou fazer uma marcação com o tricrômio. Sim. E como é que está a organização dessas fibras? Será que meu paciente sindrômico, as fibras colágenas, além de ter maior depósito, elas estão organizadas do mesmo padrão que o paciente controle? Então, para eu responder isso, deixa eu fazer uma coloração com a Prico Sirius, né? Sirius, uh-huh. Aí descrevendo, entendeu? Sim. Eu senti falta disso. Você apresenta, me apresentou os resultados, mas não descreveu contando uma história. Entendeu? Sim. E, na hematoxilina eosina, você evidenciou as calcificações ectópicas. Como é que eu vou ver se isso daí é calcificação mesmo? Então, eu vou fazer uma coloração com alizarina. A alizarina vai corar cristais de cálcio. Então, a minha calcificação sugestiva é que tem cálcio nessa calcificação. Eu vou usar o tricrômio de Goldman, né? Você tem que entender o porquê que você está usando cada um e o que aquilo, o que você consegue extrair de informação a partir daquilo, entendeu? Sim. E aí uma outra coisa também, você usou imunomarcação com CK14, né? Citoqueratina 14. Para que você usou? Para você confirmar a origem epitelial das células, não é? Sim. Tanto que no o que a gente acabou encontrando foi que não havia diferença entre o controle e os pacientes sindrômicos, o comportamento era semelhante, era igual, não tinha diferença. Embora a morfologia estava muito alterada, né? Sim, sim. E aí, vocês conseguiram marcar esse CK14 nessas ilhotas epiteliais no tecido conjuntivo? Você fala as epiteliais, você fala não desses prolongamentos. Não, nas que estavam perto da... Não chegamos a avaliar. Não, porque os tecidos que a gente fez essa coloração não tinha essas ilhotas e não tinha calcificação quando fez a imune. Os cortes que a gente utilizou para fazer essa imune não tinha esses pontos de calcificação. Eu fiquei com a mesma dúvida do professor Ricardo em relação a esses nódulos, né? Se tinha ilhas epiteliais próximas aos nódulos, né, de calcificação. Sim. Até tinha uma outra figura, mas a gente acabou removendo do trabalho, que mostrava essas ilhas epiteliais. Mas, nós não estamos mostrando aqui, mas a informação é de que realmente existe. Talvez seria interessante fazer essa imunomarcação para ver, né, se existe essa marcação também, essas ilhotas. De repente, não sei. É só mais para assim, associar, né? Porque teve os nódulos. Eu vi no trabalho da Ariane, esse mais recente, que é da
que você mostra no seu trabalho, que eles mostram, né, os nódulos, e eles sempre mostram as ilhotas. Sim. E daí eu fiquei pensando, será que a causa... E eles sugerem isso também, né? Além da transativação, transdiferenciação, né? Transdiferenciação, sim. Então, nessa parte da caracterização da histologia, eu sugiro você contar melhor, entendeu? Você tem muita informação, elas são muito ricas, é só organizar. Sim. E deixa eu ver aqui. Só uma curiosidade aqui em relação à sua figura 2. A paciente com síndrome esmalte renal, ela tem uma quantidade bem, pelos seus cortes, né? Uma quantidade maior de fibra colágena em relação aos pacientes da Heine, né? Sim, tem. A gente vê interessante, assim, ela tem maiores feixes e ela tem os feixes mais organizados também. Se a gente observar nos de Heine, o direcionamento dessas fibras é um pouco mais desorganizado do que das fibras da esmalte renal. E ela tem menos célula, né? Tem menos células coradas em relação aos demais. Certo. Em relação, Cláudio, à sua marcação da FAN20A e FAN20C na sua figura 3, você não fez controle? Controle negativo? Não, o seu controle, paciente controle, para ver o perfil. Ah, fez também. É semelhante com o que acontece nesse tecido Heine. E você não fez do paciente de esmalte renal? Então, o que acontece é que a gente chegou a fazer, só que o corte que a gente corou, esse epitélio, ele soltou todinho. Então, e aí, por conta, assim, foi no momento que eu estava trabalhando com isso, fazendo essa imuno, e aí essas fotografias de imuno, na verdade, foi assim, o último dia que eu estava lá, que falou, vai fechar, e aí eu corri para o laboratório, cheguei lá super cedo, comecei a tirar foto, fui tirando a foto do máximo que eu consegui, né? E infelizmente da síndrome esmalte renal, o epitélio estava todo, assim, não tinha, sabe, o epitélio, talvez não no momento do preparo, do corte. Deve ter descolado. Sim. Ah, que pena. Porque, olhando, é difícil fazer algum tipo de inferência, né, assim, porque o padrão do paciente normal, como que é a coloração, né, no epitélio? Eu não sei como que é, eu não sei se tem background aqui, sei se é controle negativo, suprimindo o anticorpo primário. Então, não, nesse, né, para esse experimento, a gente não fez o junto, né, esse experimento junto. Tanto porque, como eu fiz isso fora, já tinha sido feito uma validação e acabou que eu nessa pressa, nesse corre-corre, acabou que a gente não fez, que é uma coisa que, um tipo de ensaio que eu acho que a gente tem que realmente explorar mais, nós vamos ter que né, melhor identificar essa expressão dessa proteína. Mas, assim, como eu tinha feito, eu quis trazer para a gente até poder discutir, para poder, né, criar ideias aqui, porque realmente isso é uma vamos dizer, um ensaio histológico que a gente precisa aprofundar mais. Aqui realmente precisa, talvez, refazer isso aqui, igual o professor Ricardo falou, né? Ver aí, né? Utilizar os inibidores, né? Ver o que a gente pode melhorar nessa parte. Comprar um epítope também, que é tipo como se fosse o controle positivo, né? Da sua marcação. Sim. Talvez até o pessoal da França tenha, porque eu vi o pessoal, no artigo da Ariane, ela fala, eles falam lá, né, que eles usaram isso como controle. Então, talvez nem, não sei, não precisa nem comprar. Sim, tem sim. Olha lá. É. De usar. Porque eu perguntei da paciente de síndrome esmalte renal, porque, assim, claro que é muito preliminar, mas se a gente olha na marcação de fibroblasto, dá a impressão, a sugestão de menor marcação, né, da FAN20A.
para o paciente de síndrome esmalte renal. Sim, você olhando agora pela figura 4. Figura 4. Né? Sim, o que que acontece? Nós não fizemos tomofometria, mas a gente sugere que realmente parece que as células aí da esmalte renal, ela tem uma expressão um pouco mais reduzida, né? Em comparação ao seu controle, mas é muito preliminar, né? Sim. O resultado, ele é provocativo. Nossa, será que isso é verdade? Atrás, mas precisa lapidar, né? É, sim, isso. Mas que é interessante é assim, essa menor marcação. Agora, FAM-20C, eu sinceramente não vi diferença entre os controles, o paciente esmalte renal, síndrome de Ryan. E junto, no momento que eu estava fazendo esses ensaios de expressão, eu também tinha junto os tecidos dos pacientes deles lá com síndrome esmalte renal. E um dos pacientes deles não expressou nada da FAM-20A, os fibroblastos igual os nossos pacientes expressaram. É como se tivesse ausente no paciente deles, é como se tivesse ausente essa proteína. E essa mutação é uma mutação que é truncada, né? Gera um stop codon, não é isso? Dela? O deles eu não lembro. Da síndrome de Ryan, não é? Então, é interessante esse, talvez... Também não sei, mas não sei a que nível ocorre. E, Cláudia, uma outra coisa também, se estiverem disponível, não sei se também tem disponibilidade do paciente, né? De repente, pegar o tecido gengival da paciente e fazer um Western para ver o perfil, comparar o tecido gengival controle e tecido gengival de pacientes dessa paciente. Será que tem uma menor redução de FAM-20A? Fazer o quê? Desculpa. Western blot. Ah, Western blot. Não, então. A gente fez a coleta das células dessa paciente e já extraiu proteína e tudo, tá? A gente estava guardando para rodar as amostras para trazer esse resultado. Mas isso não só da célula, talvez o tecido de... Ah, o tecido, sim. Tiver, né, disponibilidade de amostra... Tá me ouvindo? Sim. Ah, tá. Certo, então aqui, em relação à figura 5 agora, né, só meu comentário aqui que foi também a minha impressão, em relação à marcação da alfa-SMA, ficou bem forte, né, do paciente, da lâmina C, né, sim. A marcação, sim. Foi a que mais se destacou aqui. Sim. Que eu acho que também vai de encontro, né, ao comentário que o professor Ricardo falou. Eu não entendo muito de marcação de alfa-SMA. Assim, o que sugere essa imunomarcação quando a gente olha... claro que precisa ser otimizada a imunomarcação, mas eu olhando, o que eu vejo, a minha leitura, é que existe algo diferente nessas células. E elas estão expressando, não sei se elas são miofibroblastos verdadeiros, mas elas estão expressando algo que talvez não deveria expressar, já que a gente olha o controle e a gente não vê marcação. Não vê marcação, sim. Marcação limitada à vasculatura, né? Às células endoteliais. Então, sugere uma alteração fenotípica dos fibroblastos do tecido conjuntivo. Aham. Uhum. Se chega a ser um miofibroblasto atípico, ativo, mas que sugere uma alteração e que instiga a investigar mais marcadores para ver o perfil, né, de alteração dessas células, mas que elas estão alteradas, elas estão. Sim. E isso justificou, ou pode justificar no contexto do artigo, a cultura primária, né, de fibroblastos gengivais. Isso. Então, vocês viram que a tecido conjuntivo, ele tinha alteração tanto de matriz extracelular quanto de fibroblastos, e aí vocês foram investigar se esses fibroblastos, eles tinham um comportamento em cultura igual a um comportamento de fibroblastos de controle, não é isso? Isso.
Certo. Então, seria... Se os experimentos finalizarem aqui, acho que seria esse caminho, seria interessante de contar a historinha de vocês. Sim, sim. Aí você vai falando sobre a caracterização da cultura, né? Uhum. Aí a minha, eu vou pular essa parte aqui de análise morfológica. Na verdade, eu tenho uma dúvida aqui antes de passar para o próximo passo. Uhum. Não fizeram o tamanho, a análise morfológica do tamanho das células de síndrome esmalte renal, porque vocês não viram alteração morfológica na cultura? Por que vocês não fizeram? Não tinha, assim, para mim a gente não tinha essa alteração de tamanho, a gente não observava essa alteração de tamanho como era observado na síndrome de Ryan. Então, acabou que, por fim, a gente delimitou fazer só o trabalho ficou só mesmo fazendo as de com a síndrome de Ryan. Por isso que vocês foram investigar o tamanho da boca. Isso, porque... nessa investigação, como a gente percebia que da síndrome de Ryan parecia ser a célula, o formato, a morfologia era a mesma, mas parecia que a célula era maior, né? Mas para a gente tentar, então, validar isso, a gente acabou seguindo esse passo de tentar, com a imunofluorescência, fazer uma investigação da área do núcleo dessas células. E aí, conforme a gente fez o ensaio, acabou que a gente realmente viu, fez a estatística e tudo, realmente viu que essas células eram maiores. Um pouco maiores. É. Então, eu acho, Claudio, que faltou você falar isso na sua página 113, quando você vai falar da morfologia. Exatamente. Se estabelecer a cultura, descreveu a morfologia das células em cultura, e que nessa análise morfológica, na microscopia invertida, vocês observaram que a célula parecia maior para a síndrome de Heine. E por isso, resolveram investigar o tamanho delas. Sim, e não investigaram a síndrome esmalte renal. Não achou necessidade, porque vocês não observaram alteração na síndrome esmalte renal. Uhum. Tá. Porque eu acabei que talvez explicando isso um pouco melhor na apresentação, mas eu acho que no texto ficou mesmo... No texto deu a entender de que elas tinham uma morfologia igual às células controle. Sim. Depois você fala do tamanho... Aí eu não entendi, mas se tinha morfologia parecida, por que sim, foi sim. Entendeu? Ficou faltando explicar mais, detalhar mais o porquê de chegar nesse ensaio, né? Nessa situação. Ok. Em relação aos seus estudos de migração e de viabilidade, acho que você podia padronizar o termo... Escolher um termo, eu acho que talvez atividade metabólica seria o mais apropriado para o que o MTT oferece, né? Uhum. Você usa vários termos, proliferação, atividade mitocondrial, viabilidade. Eu acho que poderia padronizar. E também migração, que hora você fala em migração, hora você fala em proliferação. Eu entendi que você usou assim porque você não tirou o soro, né? Na hora que você foi fazer o scratch. Então, não tirou. Aí você fala em proliferação na hora que você foi fazer o scratch, então talvez padronizar os termos. Sim, botar sim. Metabólica e migração. Uhum. Eu acho, assim, olhando os seus dados, o que eu consigo enxergar é que teve uma redução da atividade metabólica só para Heine, o paciente Heine 1, em 48 horas. Uhum. Gráficos. Uhum. E uma redução da capacidade de migração, que também, no caso, vai medir proliferação de forma indireta, né? Mas o ensaio é para migração. Migração, uhum. Você vê no gráfico que 24 horas após existe uma menor migração, embora não tenha diferença estatística. Uhum. Você consegue ver a diferença estatística só para o Heine 2 em 48 horas, né? É. O que eu sugiro para vocês é, talvez, já que vocês vão apresentar o resultado separado, é separar os gráficos.
e colocar só controle síndrome de Heine e analisar. Porque teve uma diferença, só que em função da dispersão e em função de mais grupos dentro da análise estatística, você não, às vezes você não conseguiu a diferença estatística. Então, como vocês vão apresentar os dados separados, talvez separar os gráficos só síndrome esmalte renal. Ah, sim. Um gráfico só com Heine 1 e um gráfico só com Heine 2. Ah. E reanalisar. Que aí o teste vai ser diferente, entendeu? Sim. Que aí, eu não sei, a impressão que dá é que após 24 horas na migração existe uma diferença e que talvez ela não conseguiu mostrar, o teste estatístico não conseguiu mostrar pela quantidade de grupos, né? Sim. Que tem sua análise estatística. Sim. E você quer saber é se o suas células do paciente com síndrome esmalte renal, se ela tem um comportamento diferente do paciente controle, né? Sim, é isso, é. Então, igualmente para o paciente de síndrome de Heine, então desmembra. Sim, sim, entendi, é. E reanalisar o dado. Então, sugere, né, um comprometimento, né, da migração. Principalmente paciente de Heine, né? Principalmente do Heine. Que assim, claro que o gráfico vai dizer matematicamente, né, para a gente, mas nas figuras também, a gente consegue ver bem claramente esse fechamento da lesão, né? Eu digo nas figuras histológicas. Da citológica. As fotografias. As fotografias, a gente também consegue ver bem como que o fechamento é bem mais reduzido, né? A velocidade é bem mais reduzida do que o controle. A impressão que dá é que as células, elas têm uma atividade metabólica menor, assim, menor. O metabolismo dela está alterado para menor, assim, em função do tamanho dela. Isso. Em função da capacidade de migração. É. E aí um dos motivos da gente discutir também no trabalho, se essas células não estão em senescência. Então, a gente também pensou nisso também. Isso. Eu fico pensando se é só isso ou se é um conjunto, né? Eu não sei. Sim, sim, é. Cláudio, agora em relação à sua marcação das fãs na página 118, uhum. Na figura 8, né? Sim. O que eu consigo ler, né, a leitura que eu faço aqui desses seus resultados, é que a marcação para fã 20A, ela parece tá mais atenuada na sua paciente com síndrome esmalte renal. Eu acho que vale validar, né, esse repetir para esse fato. Sim. Se isso de fato acontece, e se de fato acontece, acho que conversa com a sua imunohistoquímica, né, na sua imunomarcação. Sim. De fibroblastos, sugerindo uma menor expressão, né, da família. Sim. Não sei, eu acho assim que essa marcação da FAN20C que você falou que no paciente de Heine ela está mais periférica, eu vejo ela parecida com o controle, ela também está periférica e ela tem um padrão vesicular, né? A impressão que dá é que a proteína ela está dentro de vesículas, tem são esses dotes, né? Você consegue enxergar? É, assim, a gente até discutiu sobre isso, mas a gente não quis falar nesses termos, porque eu acho que para a gente poder confirmar isso, para poder falar isso, eu acho que a gente precisava de outros ensaios, uma confirmação melhor para detalhar essa localização. Mas eu também tenho essa impressão. Né? E assim, ó, observando em outras células que não estão aqui nas imagens que a gente colocou, algumas vezes a gente via a FAN20C bem na região mais periférica do que na região, né, do citoplasma. Você vê uma marcação difusa, mas também um padrão vesicular, né, um padrão de dor. É. E,
em relação à localização, né, que vocês fizeram, bem legal, a localização que vocês fizeram com tentando localizá-lo no complexo de Golgi. Eu só acho que vocês não poderiam limitar a escrita falando assim que ela tem uma localização no complexo de Golgi, porque a gente vê uma marcação difusa, né? Inclui sim, sim. No complexo de Golgi. Ah, é aqui inclui, sim. Que a forma como você escreveu parece que ela só está localizada lá no Golgi. Sim, entendi. Entendeu? Sim. A FAN20A. Sim, sim. E os resultados de expressão gênica para o paciente de síndrome esmalte renal, eles também conversam com os resultados de proteína, né? Sim. Que é uma menor expressão do RNA mensageiro. Do FAN20A. É, eu achei assim que os resultados da sua paciente de síndrome esmalte renal são mais coerentes. A expressão de RNA mensageiro mostrou atenuação do RNA, a marcação nas células parece ser atenuada, sim. E a marcação no tecido, lá nos fibroblastos também parece também estar atenuada. É. Então parece que existe, né, uma coerência dos resultados, que não é o que acontece com o FAN20C, né? Com os pacientes da síndrome de Heine, para a gente marcar FAN20C, as genéticas. Esses resultados aqui, também é uma coisa pessoal. Eu apresentaria primeiro a expressão gênica, para depois apresentar a proteína, a marcação proteica. Mas isso fica a critério de vocês, tá? A ordem. É só para ficar na sequência lógica do... Ah, sim. Por último, Cláudio, assim, ao meu ver, a minha leitura, talvez, assim, o resultado que eu vejo, assim, mais promissor é essa marcação da ERK, da via ERK, né, que vocês fizeram. Uhum. Que vocês viram que o padrão da ERK fosforilada, ela está bem diferente, né, nos pacientes. Bem diferente. Sim. Em relação ao controle. O que, que você leu a respeito da ERK? Então, do que eu li a respeito da ERK, que existe já trabalho, que já foi feito trabalho com fibroblastos gengivais e eles avaliaram proliferação, avaliaram que essa via, ela influencia na proliferação, na síntese de colágeno, né? Eu lembro que fala também na aderência, remodelação do tecido. Então, já tem estudos falando disso, né, nessas células, que o ERK ele faz uma influência nesse fibroblasto. E também eu li um estudo de Zhang, depois eu posso te passar direitinho para você ver, ele faz um estudo dessa via ERK, da ERK em fibromatose gengival hereditária, que ela fala que a ERK ela pode estar influenciando a via de sinalização da ERK fosforilada, ela pode estar influenciando no crescimento do tecido gengival de fibromatose gengival hereditária. Então, até por isso, né, vem a ideia da gente avaliar essa via também nos nossos pacientes, e aí a gente, com a imuno, claro que aí precisa de validação para poder, né, ter maiores investigações, mas como eu falei na apresentação, isso é mais um início para a gente poder estudar alguma via e uhum. No nosso resultado realmente, quando a gente olha nas células do grupo controle com as células tanto de esmalte renal quanto de síndrome de Heine, é uma diferença muito nítida, né? Uhum. Você chegou a ver se ela é fosforilada diretamente pela FAN20C, se ela tem um motivo lá de... Não, eu procurei, eu tentei ver ver nos artigos a via de sinalização, mas eu não vi nenhum estudo associando a ERK com FAN20A ou FAN20C, eu não consegui encontrar. Então, isso. Depois você procura onde que é a fosforilação da ERK, se é na... Qual que é o motivo, né? Para ver se essa fosforilação é direta ou indiretamente ao FAN20C, entendeu? Se tem um motivo lá que a FAN20C usa para fosforilar. Sim. Entendeu? Entendi. Mas é bem, bem interessante, bem promissor.
E uma coisa assim que eu fiquei achando que você fosse falar, mas você não falou na sua discussão, é que essa via, ela também está relacionada, a ativação dessa via está relacionada com a inibição da mineralização em tecidos que não é para mineralizar, entendeu? Então, talvez, essa via, você sugeriu que essa via está alterada. Sim. Talvez a mineralização poderia também ser explicada pela alteração dessa via, sim. Porque essa via inativada, ela ativa a mineralização, entendeu? Ela inibe a mineralização. Então, se ela está alterada, talvez os seus resultados de calcificação, de mineralização, também pode ser explicado por isso. Por isso, sim. E talvez a presença de mineralização nas suas células, quando você colocou um coquetel indutor, só as sindrômicas elas mineralizaram. As controles, apesar de você ter induzido, elas não mineralizaram. Elas mineralizam, é. E elas não têm esse padrão da via alterada, né? Sim. Então, talvez também poderia ser, entende? Sim. Então, assim... Eu não tinha visto a estudo falando, assim, dessa parte de mineralização. Eu não cheguei a ver. Eu vi os estudos falando de proliferação, de colágeno, mas eu não investiguei falando, né, dessa relação com a mineralização. É, ela poderia explicar, a gente não sabe ainda, é muito, sim, muito incipiente. Mas suponhamos que seu trabalho terminasse aqui, não fosse acrescentar, não consigo acrescentar mais nada, eu preciso publicar com isso. Como que eu sugeriria que você construísse a sua história para dar uma narrativa lógica, né? Eu faria assim, ó. Deixa eu pegar aqui. Eu começaria falando na parte de descrição dos tecidos histológicos. Você fez muito bem. É, marcou FAM20A, marcou alfa-SNA. FAM20A viu o padrão, né, o perfil de expressão. Viu que a histologia estava alterada e por isso vocês aprofundaram na cultura de células. Aí, na cultura, como que eu descreveria? Eu começaria... Ah, como será a marcação de FAM20A para essas células? Eu começaria mostrando a marcação, ou escrevendo a morfologia, aí vocês que sabem, mas eu começaria a marcação depois, mostrando o que tem. Será que essas células elas têm um padrão alterado de morfologia, de proliferação, de migração e de calcificação, de mineralização? Aí vocês mostraram que parece que tem, né? É. E essa disfunção, os fibroblastos estão alterados em relação ao seu controle. Será que poderia ser justificado por alguma via? Aí vocês foram ver... A via RK. É, para te contar a historinha, entendeu? Sim, entendi. Pelo menos em parte explicaria, sim, a função dos seus fibroblastos. Entende? Entendi. Sim. Nesse sentido. É. Eu acho que é isso, Cláudia, minhas contribuições. Eu não sei se contribui muito. Nossa, claro, com certeza. Eu agradeço novamente o convite e a oportunidade de estar aqui. Eu sou filha científica da professora Ana Carolina, então eu me sinto assim, bastante honrada de estar fazendo parte dessa banca. Muito obrigado. Eu te agradeço muito também, viu? Porque eu sempre falo assim, desde que eu entrei na UNB, quando eu precisava de alguma informação, quando eu precisava de alguma coisa, eu falava, eu vou perguntar para ela, porque ela sabe explicar. Ela consegue passar para a gente a informação e vai além. Eu fico muito agradecido por todas as considerações que você fez, com certeza, assim, né, de coisas que eu, às vezes eu não estava pensando, que com certeza eu vou tentar estudar agora, a gente identificar, né, nessa sequência lógica também, porque às vezes é tanta informação, tanta coisa, e sozinho a gente, sim, né, com a ajuda de outras pessoas, a gente consegue colocar um pouquinho em ordem. Mas muito, muito, muito obrigado mesmo, cara. Eu fico muito feliz de você estar participando da minha banca.
muito mesmo. Obrigada, Cláudio. Muito obrigada. Carol, muito obrigada pelas suas considerações. É muito bom você participar na banca, porque a gente tem perdido essa possibilidade de poder discutir dos resultados aí, todo mundo correndo. Você corre muito, né? Agora você está na pele. E aí a gente sentimos falta também dessa... E você, então, é uma oportunidade, né? Também para nossa, muito bom. Enorme. Aprendi muito lendo o trabalho do Cláudio. Muito bom ter você e ter o Paulo aqui participando. Eu me sinto muito orgulhosa de vocês aqui juntinho sempre. Muito obrigada. Agora vamos passar a palavra para o Paulo, para o doutor Paulo Yamaguchi. Olá, boa tarde. Boa tarde. Gostaria de agradecer ao Cláudio, à Carolina, à Bruna e ao programa de pós-graduação pelo convite. Para mim é um prazer, foi um prazer ler essa tese, Cláudio. Sobrou pouca coisa para mim, né? Vou focar em algumas coisas aqui. Eu acho que você vai. Depois eu te passo o documento que eu fiz. Você vai ver que muitas horas eu escrevi a mesma coisa que a Carolina falou. Melhore sua historinha para a gente entender por que você fez, né? Mas eu acho que você fez muita coisa. Eu acho que para melhorar o documento, vamos organizar um pouquinho melhor aí, tá? Uhum. Eu acho que eu concordo com os dois, assim, essa questão da revisão sistemática ficou um pouquinho perdida, mas só porque você não fez o link certo, porque ela está totalmente inserida dentro do seu trabalho, né? Talvez até você começar o resumo falando de fibromatose já justifica tudo, né? Só que você começou o seu resumo falando assim, variantes patogênicas recessivas nos genes. O primeiro parágrafo do resumo, que é super importante para a gente saber o que vai vir pela frente, você está falando de variantes patogênicas nos genes, né? Eu acho que pode mudar essa ordem aí de apresentar. Vamos lá. Tem alguns comentários, um comentário geral, assim, para... tem hora que você chama os controles de saudáveis. Eu acho que só padronizar aí, porque dá a impressão de que o sindrômico não é saudável, que um sindrômico pode ser saudável, né? Mas sim, eu acho que a gente entende, né? Mas acho que na hora de fazer o documento, você chamar o controle de controle, né? Sim, não o controle de saudável. E às vezes você chama o grupo experimental de sindrômico e não está bem definido qual o grupo que é também, tá? Tá. Vamos lá. Ah, ainda aí no resumo, ficou uma frase meio perdida também. Essa primeira, no segundo parágrafo, você fala assim que a revisão identificou a ARS como a síndrome com maior frequência de fibromatose gengival relatada, né? Que o professor Ricardo já comentou, tá meio estranho isso aí. Dá a impressão de que a gente não ia encontrar fibromatose em todo mundo, e a ARS foi a que teve mais fibromatose, e você conclui esse parágrafo dizendo que as variantes patogênicas mais frequentemente descritas foram no FAN20A. Assim, você está chovendo no molhado, né? Se foi a ARS, era a mutação no FAN20A, né? Sim. Aí eu não sei, porque a descrição da variante também não foi conclusão da sua revisão sistemática, né? Eu não sei porque que você agregou esse dado aqui no resumo. Sim. Tá? Aí não sei se compensa deixar isso aí. Deixar, talvez a gente tire. É. E aí, uma coisa assim, geral. Você estava com três grupos experimentais, ERS, que era uma mutação no FAN20A, que era uma mutação frame shift. Você tinha um RNS1, que era uma mutação missense. E RNS2, que era uma frame shift com stop codon, né? Aí, em nenhum momento você falou assim, será se, por exemplo, uma mutação missense é uma proteína só com uma troca de uma base, né? Uma proteína alterada. A outra família era uma proteína truncada.
Será que isso não pode explicar a diferença que você acha entre RNS1 e RNS2, às vezes? Né? Será que um grupo, realmente, não era esperado que um grupo se comportaria de forma diferente do outro na cultura celular? Eu não sei. Talvez não, mas acho que faltou discutir isso aí um pouquinho. E que você tem os resultados para esse tipo de mutação, né? É, sim, sim. Talvez com outro tipo de mutação, será que você teria o mesmo resultado? Porque é o que aconteceu, por exemplo, Paulo, quando eu analisava a nossa paciente com síndrome de Ryan, com a síndrome de esmalte renal, com a paciente de esmalte renal de lá de Paris. Às vezes, com a mesma síndrome, por conta dessas variantes diferentes, respondia também diferente as marcações da nossa paciente com a paciente deles. Uhum. E a gente até chegou a discutir que isso talvez tenha sido por conta desses fatores que você está falando, só que realmente a gente não discutiu isso no trabalho. Eu acho que falta um parágrafozinho dizendo que você caracterizou e que cada cultura tinha um tipo de mutação diferente, né? Uhum. Aí eu vi que no seu documento todo você teve o cuidado de não usar mutação, mas variante patogênica, né? Só que acho que em umas duas ou três ocasiões passou, ficou mutação ainda, tá? Não, tá. Então, só para corrigir, para colocar no padrão. Sim, sim. Outra coisa, quando você vai usar o anticorpo, como a gente está tratando de uma proteína que às vezes vai estar truncada, eu senti falta também de você descrever um pouquinho o seu anticorpo. Em que região da proteína que ela era esperado que ela fosse se ligar? Será que a sua mutação não poderia interferir na ligação do anticorpo? Talvez, não aconteceu, né? Mas acho que faltou, talvez, explorar um pouquinho isso aí, tá? Para o seu artigo também, acho que tem algumas legendas que não ficaram muito boas. Tanto é que tem uma marcação, não sei se é da citocreatina 14, que a legenda está só assim, imunohistoquímica. Ou imunofluorescência, não me lembro. Mas assim, está descrito só o método. Não fala qual era o anticorpo previsto para ser marcado, nem o achado. Aí isso aconteceu em algumas legendas do seu segundo artigo, tá? Aí você dá uma relida. Na página 106 do PDF, do documento. 106? Seria 107 pelo PDF, uhum. Por exemplo. Figura G e H. Tá escrito só imunofluorescência. Ah, tá. Tá? Aí, em outra figura também. Tem algumas coisas aqui também que para mim ficaram mais claras, que, por exemplo, essa parte de migração, proliferação, que você colocou lá o ensaio de absorbância, mas não falou por que foi feito, qual era o objetivo desse ensaio. Acho que, na hora que a Carol comentou sobre isso, acho que você vai dar uma alterada aí, né? Uhum. Outra coisa também, eu não tive tempo de pesquisar tanto, mas me parece que a via é ERK e a proteína é ERK1/2, não é? É. É, e aí você usou muito ERK quando queria falar da proteína, e aí não tá muito claro, tá? Então, mais cuidado, verificar direitinho qual que é o nome da proteína. Tá? Uhum. Para escrever com o nome completo. O nome completo, é. Essa sobreexpressão de FAN20C no FAN20A, e aí, tem algum trabalho que descreve que isso aconteça em animais nocaute também?
Você fala a colocalização? Não, você encontrou uma sobreexpressão, né, de FAN-20C no, na cultura celular do paciente FAN-20A, né? No seu real time. Ah, cultura... sim. Ah, tá. Uhum. Você tem não. esse dado? Se, não, se não. acontece essa sobreexpressão em animais nocaute também? Não. Não. Oi. Que não altera, mas eu não sei se isso é a verdade absoluta. Mas eles fizeram o nocaute da FAN-20A e esse nocaute não altera a expressão do FAN-20C. De FAN-20C. É, mas eu não sei se isso é a verdade absoluta. Uhum. Eu não me lembro qual o artigo que eu li. Bom, acho que quase tudo já foi falado. Ah, sim, o estudo, eu tô lembrando que o estudo de CUI, eu não lembro o nosso, o ano 2017 ou de 2015, que ele realmente ele faz isso, ele fala sobre, mas eu não lembro se é com expressão gênica que ele trabalha. Ele fala mesmo no estudo dele que ele vai falar da dualidade e tal, e ele fala que não altera. Aham. Uhum. É outra coisa, que aí você fala da RK1/2 fosforilado, olhando a sua figura assim, a RK também não está, RK sem ser a forma fosforilada também não está bem reduzida? Então será que ela afetou a expressão da proteína ou afetou a fosforilação da proteína? Então, a gente até discutiu isso também, parece, né, por essas imagens, parece que tanto o esmalte renal quanto o Heine também tem uma diminuição dessa expressão, só que eu não quis falar isso, porque nós fizemos experimento uma vez só, e pode ser algum ruído de fundo, alguma coisa que a gente prefere não afirmar que isso poderia estar acontecendo. Né? Por isso eu preferi não falar, né, disso. A gente vê que existe uma expressão, mas eu não quis dizer que existe uma diminuição nessa expressão, uma diferença como a gente vê na fosforilada. Ah, tá. Né? Acho que precisava... Essa via, eu acredito que a gente tem que investigar mais, não só a fosforilada, mas a outra também, talvez refazer, para poder identificar se realmente existe uma menor expressão dela também. Uhum. Mas assim, pelas figuras, os resultados parece que ela também tem uma redução enquanto comparada com o controle, né? É. Dá a impressão de que as duas estão reduzidas. É, né? As duas, é. Uhum. E aí faltou você explicar o objetivo de ter feito essa marcação também, tá? Uhum. Ela só vai aparecer lá no meio da discussão, então a gente vê o resultado sem entender muito, tá? Tá. Bom, no geral era isso, Cláudio. Tem várias outras coisas que são pequenas, mais de forma ou de conceito, que eu vou te passar, tá? Tá bom. Os parabéns e obrigado, aprendi bastante lendo seu documento. Obrigado, Paulo. Muito obrigado também, fico muito agradecido por você ter aceito aí novamente, né? Já tinha sido minha banca uma outra vez, e agora novamente aceitei para ler meu trabalho. Fico muito agradecido também, principalmente porque pela sua atuação dentro do cuidado desses pacientes, pelo entendimento que você tem com desses estudos, né, todos aí. Muito obrigado mesmo. Bom, muito obrigado, Paulo. Vocês passam os documentos para Cláudio, para ele poder fazer as correções? Muito obrigado, você sempre... Muito bom ter você aqui. Eu queria passar a palavra para a professora Eliette, que é nossa suplente, e depois passar a palavra para a Bruna,
que foi essencial na elaboração do trabalho do Cláudio durante o período que ela esteve conosco no laboratório. Estava com saudade dela, foi embora. E, então, eu queria passar rapidamente a palavra para a Eliette e depois para a Bruna. Muito obrigada, Carolina. Só um minutinho mesmo aí da atenção de todos. Como suplente, não vou fazer nenhuma arguição, nenhuma observação. Mas eu queria começar agradecendo de ter essa oportunidade de participar aqui, de assistir. Né? Acho que a gente aprende tanto nesses momentos, que é muito bom estar aqui. Eu fiquei aqui quietinha, tomei uns 10 cafés, mas eu estava presente o tempo todo. Mas eu queria começar parabenizando, concluir um doutorado em época de pandemia, com poucos recursos. Então, além da pandemia, com esse momento que nós estamos vivendo no Brasil, com esse governo, sim, é uma bênção, assim, é uma grande conquista. Então, Carolina, você está de parabéns, o Cláudio de parabéns, parabenizo toda a sua família. Cláudio, conheço a sua história já há longo tempo, parabenizo, né, os seus pais, seu irmão, o Guilherme, né, não posso esquecer da força, do apoio. Eu fiquei uma fase muito chateada com o Cláudio, porque ele foi embora, foi para Rio Verde, abandonou o laboratório, ele fez o mestrado comigo, isso não era o combinado, e ele foi embora e abandonou, que a gente contava com o apoio dele aqui em Brasília. Mas eu acho que mesmo assim, Cláudio, você fez um bom trabalho, parabenizo o doutorado sanduíche, né, agradecemos muito o CAPS Coffee Cube, que possibilita essa parceria. Tem essa parceria, né, os trabalhos de qualidade que a Ana Carolina, que você fez, que todos nós temos feito, não seria possível. Então, acho que, apesar de tudo, de todas as dificuldades, a gente tem conseguido, né, esses financiamentos, essas parcerias que possibilitam essas conquistas. Tá? Queria falar para o Ricardo que eu tinha falado para a Carolina do patognomônico, que eu falei, o Ricardo vai falar, porque eu acho que nós temos um viés estomatologista, né, Ricardo? Apesar da nossa formação ser, né, a patologia... Mas a estomatologia está enraizada e patologista adora esse, né, esses termos. Né? E eu falei assim, o Ricardo vai falar e que eu não concordei como está escrito no trabalho, tá, Cláudio? Que depois eu posso te orientar isso para fazer a correção, tá, do que o Ricardo falou, mas eu sabia que o Ricardo ia perguntar sobre isso. Né? E também sobre os epitélios lá, né, Ricardo? Que antes a gente chamava, eu aprendi isso... No meu mestrado, a gente chamava dos amartomas, esses epitélios, essas calcificações ali nos folículos, até foi a livre docência do professor Damante, a gente chamou e até publicou na época isso com os amartomas, que são essas dúvidas e que a Carolina vem perseguindo essa área aí. E o Ricardo chamou muita atenção para a questão da prevalência de fibromatose nessas síndromes. Então, assim, são síndromes muito raras, é muito difícil de estudar a prevalência, né? Que seria a pergunta ao contrário, estudar a síndrome e ver a prevalência. Mas com a raridade isso fica difícil, mas é uma coisa que eu quero, que eu tenho curiosidade que a gente pode ver aí no futuro, né? Mas parabenizo a todos por essa conquista, viu, Cláudio? Eu sei da sua luta, eu reconheço. E parabéns e obrigada a todos. Um prazer estar aqui com vocês e poder, né, participar durante todo esse momento no trabalho aí. Tá? Então, obrigada, Carolina, e parabéns para a Carolina, para o Cláudio, para a Bruna e para toda a equipe, o Dominique, a Alba. Aqui eu agradeço. Merci, Dominique. Merci beaucoup. Au revoir. Je manque de aller à Paris, mais un peu aller... Obrigada. Eliette, obrigada. Obrigada. Tudo que a gente faz, a gente se dá apoio. Eliette, nós duas, assim, temos passado por todas essas dificuldades, né, que a gente vive sofrendo com este governo e o que está acontecendo, mas nós seguimos aí juntas, persistentes. E aí, quando você falou do Coffee Cube, eu queria comentar também que o Alba e o Dominique também foram muito importantes. Foram eles, nas vindas para cá, que ensinaram a Cláudio a fazer histologia,
Então, eles acolheram o Cláudio lá na França. É, a gente agradece muito ao COFECUB, mas também agradece muito as pessoas que formam parte e hoje está sendo representada aí, não sei, eu acho que não sei se cansaram do português e não continuam aí, mas espero que esteja. É agora, obrigada, amiga. É agora, eu queria passar a palavra para a Bruna. Bruna. Oi, boa tarde. É um prazer realmente estar junto com vocês, né, nessa finalização do trabalho do Cláudio. Eu agradeço novamente aos membros da banca por todas as considerações. Eu estou aqui no caderninho só anotando e para poder a gente melhorar, né, o documento, organizar para poder submeter o artigo, né, e realmente foram contribuições bastante valiosas. Eu agradeço o tempo que vocês dedicaram a ler o nosso documento, o nosso trabalho, e realmente muito obrigada, né? Eu também não tenho considerações, perguntas para o Cláudio, apenas parabenizar, porque foi eu acho que eu entrei, na época que eu entrei na UNB, a gente entrou acho que no mesmo mês, né? Ele foi para o mestrado e eu entrei para o laboratório vindo de Piracicaba, né? E a gente aprendeu muito juntos, ainda com mais proximidade no, né, no começo do doutorado. Acabou por conta das coisas da vida, né? Eu acabei me afastando, né? Não pude acompanhar da metade ali do doutorado para o final, mas a gente sempre conversando, né? Sempre que a gente tinha oportunidade conversando, ele me informando de como estavam os experimentos, né? Como que foi estava sendo tudo desenvolvido quando ele foi para a França, todos os problemas, onde está acontecendo isso e tudo mais. Infelizmente, a gente tinha uma programação de experimentos para, né, para serem realizados, mas, enfim, a pandemia atrapalhou a gente um pouquinho. Mas mesmo com toda essa questão do Cláudio ter mudado e tudo mais, ele realmente teve muita garra para fazer todos esses experimentos, tudo que ele foi proposto, ele foi, deu jeito, foi para Campinas e no outro dia tinha que dar aula para o pessoal lá de Rio Verde e naquela correria toda, mas ele foi bem realmente preocupado em completar a missão dele dentro do doutorado, né? Então, fica aqui esse, realmente os meus parabéns, e até mesmo numa correria grande, agora no final, né, com algumas coisas novas na vida dele, e a gente tendo que finalizar o documento, e numa, né, mas ele foi firme e a gente conseguiu finalizar e tá aqui presente hoje mostrando toda essa garra que ele teve para poder fazer esses experimentos. Né? Então, fica assim realmente. É meu agradecimento a todos e que venha a nova fase aí com muitas felicitações para você. Muito obrigada, Bruna. Eu aproveito aqui publicamente para agradecer. Você foi essencial para o laboratório no período que você ficou com a gente. Estou muito feliz que tenha encontrado o seu caminho, que esteja feliz com o que está fazendo. Mas nós sentimos sua falta lá no laboratório. Agora, bom, Cláudio, eu não vou te arguir, não? É um momento que eu me sinto muito feliz que você concluiu seu doutorado. Eu sei como foi difícil, eu sei como eu fui exigente com você, eu sei como pedi para você estudar, não está suficiente, vai, não gosto, volta. Pensei você muito, mas eu me sinto assim, tranquila que você conseguiu dar conta. Eu acho que você entendeu a necessidade do critério, da dificuldade. É difícil para os alunos escreverem, mas você melhorou muito. Ainda sempre podemos melhorar. Então, agora vamos considerar todos os comentários da banca e vamos
mudar. Eu acho sim que nessa parte de mundo até eu queria pedir, tomar liberdade de pedir uns conselhos para o Ricardo, que você reveja as imagens antes da gente, porque a gente ficou realmente com dúvidas em essa imuno e sobretudo o alfa-SMA. Nós queríamos sua opinião e estávamos esperando que você nos orientasse um pouquinho, porque a gente ficou com muita dúvida. Então, queria pedir sua ajuda novamente. Cláudio, você conseguiu com toda... Eu não fiquei tão brava como a Eliette quando você foi para Rio Verde, mas fiquei triste também, porque você era uma loucura, né? Você vinha fazer experimento, ria, voltava, não tinha tempo para amadurecer o que você estava fazendo, né? Então, assim, e teve a má sorte que quando foi para a França, que estava dedicado a isso, teve que voltar por conta da pandemia. Mas eu estou muito contente de você ter finalizado com bem. Vamos continuar, vamos escrever o artigo. Você também estou muito feliz porque você passou seu concurso, que é uma dificuldade realmente de inserção. O Cláudio passou um concurso na aeronáutica, vai morar em Natal, na praia, morrendo de inveja, mas nós vamos continuar, e vamos concluir e publicar o artigo. Então, obrigada pela paciência e parabéns, porque você é um guerreiro, né? E você nunca desistiu, você continuou e aproveitou muito. Eu acho que, com tudo e as dificuldades, você... É como aquele, como a Eliette, que não deixa passar a égua careca e ela pega todas as oportunidades. E você aproveitou todas essas oportunidades. E isso me dá muita, muita alegria, porque a gente, isso que eu quero, tenta oferecer para os alunos e você aproveitou todas. Então, parabéns, né? Eu vou pedir para a Brantes... Nos passar para outra sala, Brantes? Obrigado, pessoal, para quem está aí. Agora eu posso falar com quem está com quem está me assistindo. Se alguém quiser falar também. Muito obrigado, viu, pela presença aí de vocês que ficaram assistindo aí. Muito obrigado pelo carinho de todo mundo. Obrigado, Shelly. Obrigado, pessoal. Estou lendo aqui o que estão escrevendo, viu? Obrigado, André, por estar aqui. Fico muito feliz. Tá ouvindo? Agora sim. Cláudio, que sabatina! Você viu? Meu coração estava pulsando muito forte. Isso porque eles gostaram muito, né? É, é mesmo. Um beijo, meu querido. Beijo. Tudo de bom. Obrigado. Tchau. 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 Ana Luísa, obrigado. Estou lendo sua mensagem aqui, obrigado. Sim, saudade, muita saudade da época do laboratório cheio, da gente brincando e conversando. Demoramos, Cláudio, mas voltamos. Eu adorei o tour. Eu já estou pensando, meu Deus. Teletransporte. Não mais, me dá voltar aqui. O Abraão comentou comigo, professor Eliette, que teve uma banca que demoraram uma hora para voltar e a menina... Meu Deus! Professor Eliette, seu áudio está desligado. Eu achei que nós demoramos, nossa, mais que isso. Coitada da aluna. Coitada.
ficar esperando, ninguém Ixi, merece. Carolina parou na imigração. Foi problema com o passaporte dela. Ai, ai. Ela se perdeu. Ah, mas ela foi pegar um café. A Bruna também não voltou. A Bruna não foi, né? Não, a Bruna não foi. A Bruna tá aí. Deu erro, que medo. Não tá entrando a câmera. Agora vamos ver. Agora sim. Agora. Então, Cláudio, depois de uma arguição, de uma decisão difícil, a gente decidiu pela sua aprovação. Parabéns, parabéns para sua família, parabéns para Guilherme. Obrigado. Você... Eles estão todos aí, meus pais estão aqui também. Então, agora passo a palavra para você fazer seus agradecimentos. Tá bom, eu vou projetar aqui e fica mais fácil de falar. Então, quero iniciar fazendo um agradecimento especial a todos vocês da banca. Está aparecendo já? Eu acho que está aparecendo agora. Tá? Sim. Tá, iniciar, então, agradecendo a todos esses doutores aqui presentes na minha banca. A Caroline, o Paulo, o professor Ricardo Coleta, muito, muito obrigado mesmo pela presença de vocês aqui, pela contribuição de vocês com o trabalho, né? Claro que não é um trabalho meu, não é da professora Carolina, é de todos nós, é um trabalho muito, muito bonito, né? E eu quero agradecer muito por vocês terem aceitado ser minha banca. Fiquei muito feliz com o aceite de convite de todos vocês. E seguindo meus agradecimentos, eu quero agradecer muito a minha família, ao meu pai, ao meu irmão, à minha mãe, que são meu apoio, que, né, que estão do meu lado o tempo todo. Então, eu quero agradecer muito eles, que eles não tem como, né? Eles fazem parte de mim, fazem parte da minha vida. É o meu agradecimento muito especial à minha família, por toda essa luta, né? Não teria como não agradecer vocês. Amo vocês incondicionalmente. É o amor da minha vida. Quero agradecer também o apoio do Guilherme, que sempre do meu lado, me ajudando, me incentivando, entendendo meus momentos de ausência, entendendo meus momentos de estar estudando. E eu quero agradecer muito ele, não posso deixar de agradecer, né, que diretamente sempre teve presente em todo o meu doutorado, né, me apoiando, me dando forças, me incentivando. Quero agradecer, fazer um agradecimento em especial aos amigos, né, aqui, eu me desculpo os amigos que eu tenho, que eu não vou falar aqui, mas eu tô tentando trazer mais resumido aquelas pessoas que realmente participaram diretamente da minha vida durante o meu doutorado. E eu quero deixar um abraço, um agradecimento especial por todo o apoio da Manuela e do Éder, da Lázara também, que foram meus amigos que sempre me apoiaram, que tiveram realmente juntos comigo durante a execução desse projeto, a execução, né, de todo o meu doutorado. Eles tiveram assim, juntinhos mesmo nesses momentos comigo, então eu deixo aqui meu agradecimento a eles. E nessa imagem representativa, agradecer a todos os meus outros amigos também, né, meus colegas, amigos de trabalho, os amigos pessoais, que eu não vou ficar citando nome por nome aqui, que são inúmeros amigos, mas que eu quero deixar o meu agradecimento por todos eles também, né? E um abraço aí de agradecimento aos meus novos amiguinhos, que é a Emily, a Natália, a Michelle, que foram amigos que eu criei dentro da universidade, que embora eu tenha sido um tutor, que embora eu tenha sido um professor deles, hoje eles formados, eu acredito que nós somos colegas aí de profissão e que sempre me ajudaram e me auxiliaram muito também.
fazer um agradecimento muito especial, como eu queria estar fazendo isso aqui, gente, é presencial, para poder dar um abraço às pessoas, assim, eu gosto demais disso, de dar um abraço, eu queria dar um abração na Lídia, que foi não sei nem definir se é minha amiga, o que que é, eu tenho só a agradecer, porque a Lídia era assim, Lídia, tira a foto lá para mim do livro do tal lugar que eu preciso do dado tal. Lídia, pega esse livro para mim. E assim, a Lídia, além disso, a Lídia também, talvez por conta desse nosso contato, hoje eu tenho a Lídia como uma grande amiga minha. Hoje talvez a gente, acho que o que a gente menos fala hoje é de laboratório, né? Porque a gente criou uma amizade muito grande que eu só tenho a agradecer mesmo, Lídia. Você é uma amiga do laboratório, uma amiga que eu vou levar para o resto da minha vida, né? Que já estou esperando lá em Natal para a gente ir para a praia. quero agradecer também a Shelly, que foi a minha amiga de doutorado, né? Eu falo que talvez o mestrado tenha tido amigos do mestrado e agora eu tenho amigos do doutorado. E a Shelly foi uma pessoa que eu fiz uma amizade, que a gente conseguiu trabalhar junto, né? Depois a gente meio que se afastou, né, por conta de coisas da vida, mas eu tenho muito a agradecer também por apoio. A Shelly sempre me manda uma mensagenzinha, sempre muito feliz. A Shelly é uma pessoa que eu falo, gente, eu queria ser feliz igual a Shelly. Como que ela é positiva o tempo todo e ela sempre me ajuda, porque às vezes eu ligo, ai, Shelly, Cláudio, vai, e é positividade, né? É a amizade positividade que eu tenho. Eu não sei se a André ainda está aqui, mas não tem como, André, eu não deixar o meu agradecimento para você. Essa foto aqui é uma foto que eu tenho muito carinho e que eu guardo essa foto, e eu sempre vejo essa foto, e foi um dos momentos muito bons que eu tive junto com você, né? De aprender a técnica com você, da gente trabalhar junto, a gente passar a tarde junto, a gente brincando e conversando. E essa foto, embora eu esteja, tá bem típico o momento, né, usando máscara aí, mas com certeza eu estava com um sorriso muito grande de estar participando das coisas junto com você, viu, André? E muito, muito, muito obrigado mesmo pelo apoio que você me deu na época que a gente trabalhou junto, né? Depois eu também saí, você também defendeu, mas eu carrego um carinho muito grande por você, tá? São pessoas que dentro do meu doutorado vão ficar marcadas para mim, viu? A Andrea, eu não sei nem como agradecer a Andrea. A Andrea foi minha amiga, foi minha irmã, foi minha mãe também em Paris, né, Andrea? Assim, não sei se a Andrea está aqui também, mas ela foi para mim até uma mãe para mim em Paris. Tanto na visita técnica que eu fui para lá, eu fiquei hospedado na casa da André, enquanto ela estava fazendo o doutorado dela lá, me ajudou demais, me ajuda até hoje, a gente sempre conversa, a gente tem uma proximidade muito grande, foi realmente uma pessoa que, assim, eu tenho que te agradecer, André, porque você foi uma pessoa que, dentro do meu doutorado, fez parte não diretamente no experimento, na discussão de resultado, mas você fez parte de me ajudar a chegar até aqui, e não só de experimento, é o doutorado, mas essa amizade, isso tudo que a gente carrega, isso faz muita você foi muito presente para mim durante esses anos meus de pós-graduação. Aí, junto com o André, o Vitor, acredito que ele não esteja aqui, que foi uma amizade que eu criei, eu até brinco, nossa, agora eu tenho até amigos internacionais, que o Vitor é uma pessoa que eu tenho que agradecer também, que me acolheu muito, bem quando eu fui para Paris, que foi assim, foi meu amigo do dia a dia, né? Desde tomar um café junto, de ir para o restaurante junto, de me mostrar lugar barato para comer. Então eu tenho muito que agradecer o Vitor, né? Não só pelos experimentos em si, mas né? Pela amizade que realmente eu precisei, porque quando a gente viaja, a gente fica um pouco meio sozinho. E o Vitor cumpriu essa missão de ser meu amigo lá, né? Da gente fazer as coisas juntos, foi muito enriquecedor para mim. Aprendi muito, muito, muito mesmo com o Vitor, né? Nesse momento aqui, eu também quero estender meus agradecimentos. Eu não tenho foto com eles, mas eu quero agradecer a todas as pessoas da equipe de Paris, a Sylvie, a Oliveira, a Renata, que foram as pessoas que me acolheram com muito carinho lá dentro, que me ensinaram muito. Foi um período, talvez curto de tempo, que eu tive junto com eles, mas que eu pude aprender muito, muito mesmo.
agradecer o Alvo, Dominique, no, que foram, assim, eu tenho um carinho enorme por Alvo e Dominique, desde quando eles vinham para cá e eu ficava olhando o Dominique, Alvo, ai meu Deus, que pão chique. E depois eu pude, né, conviver com eles fora, eles me acolheram muito bem também. Essa fotografia, inclusive, foi no dia do meu aniversário, que eles, eu passei a noite de aniversário com eles, a gente saiu um pouquinho, foi beber uns drinks, conversar, foi muito bom. Então, eu tenho muito a agradecer a eles. Todo o ensinamento que eles me deram durante a época né, que eles estiveram aqui no Brasil e que eu estive lá. Não só de né, novamente, aí, não só de experimento, mas de dar vida mesmo, de me ajudar em muitas coisas. Agradecer a professora Eliette por ter aberto as portas para mim. A partir da professora Eliette, eu aprendi absurdamente, eu cresci absurdamente, e assim, eu só tenho a agradecer também à professora Eliette por tudo aí que ela me proporcionou, né, por todo o carinho. A Bruna, que é minha amiga, foi minha co-orientadora de mestrado, co-orientadora de doutorado, é minha amiga, tenho paixão pela Bruna, gosto demais da Bruna. Até hoje a gente, né, a gente... sai para comer nossas comidas japonesas, né, Bruna? E conversa, não vê a hora passar. E eu só tenho a te agradecer também, viu, Bruna? Por todo o apoio que você sempre me deu. Apoios pessoais, apoios de dentro da pós-graduação, de tudo. Você foi um anjo que apareceu na minha vida. Igual você mesmo falou, a gente entrou praticamente junto, né? Mas quando você entrou, eu já era pós-doutora, não sabia nada. Então, a Bruna muitas vezes sentou comigo, pegou na minha mão, me ensinou, fez muito parte da minha vida. Muito obrigado mesmo por tudo, Bruna. Você sabe o carinho que eu tenho por você, eu só tenho a agradecer mesmo. E, por fim, agradecer a minha orientadora, a professora Carolina, que não tenho palavras para descrever o tanto que eu consegui aprender e crescer com a professora Carolina. Como que durante todos esses anos que eu passei junto com ela, se eu pegar um texto que eu escrevi a primeira vez com o texto que eu escrevo agora, não tem comparação. Eu sempre falo com o Guilherme, quando a gente vai falar da professora Carolina. Eu falo que eu não conheço uma pessoa que é tão inteligente igual a professora Carolina é. Como que ela consegue captar as coisas e como que ela consegue discutir? E eu falo, nossa, eu queria ser um pouquinho dessa inteligência que a professora é. Então, eu tenho só a agradecer, professora, por todas as oportunidades que você me deu. Eu estou colocando fotos aqui de momentos que a gente teve junto e esses momentos, para mim, foram muito, muito, muito valiosos mesmo. Nossa, sabe, cada momento que eu passei, eu aprendi não só familiar, vencer, mas eu aprendi muita coisa na vida, aprendi muitas, sabe, assim, por meio de dificuldade, muitas às vezes pegava na minha mão, me levava, me incentivava, e eu posso dizer que no meu doutorado eu tive muitos momentos de muita alegria estando com você, né, aqui nessas nossas fotos aqui em Paris, né, como foi bom eu poder ter vivido isso tudo. E o doutorado, para mim, não só a parte experimental, mas quanto pessoa, e eu acho que você me formou muito quanto pessoa dentro desse meio acadêmico, e eu não tenho dúvidas do quanto que eu cresci, do tanto que eu amadureci, né, e do tanto que eu sou muito feliz por ter sido orientado por você. Então, é meu muito obrigado a todos que participaram comigo durante todos esses anos. Foi uma história, né, muito tempo, 4 anos parece que é pouca coisa, mas se a gente for ver 4 anos é uma história, é muito tempo, é muito convívio, é muita coisa envolvida. E eu só tenho a agradecer a Deus por tudo que tem acontecido na minha vida, por todo o aprendizado, por tudo que tem acontecido mesmo. Muito obrigado a todos aqui presentes, aos meus colegas que estão me assistindo aqui, que eu tenho um carinho especial por cada um desses que estão aqui. Então, meu muito obrigado a todos. Obrigada, Cláudio. Me emocionou muito o seu agradecimento. Muito obrigada. Quero essas fotos que eu não tenho. Não, vou te mandar. Até foto com a filhinha.
Muito Sim. bom, compartilhar com a família. É, bom, então, bom, vamos dar encerramento a esta defesa. Muita sorte na sua nova empreitada, eu acho que você vai ser um excelente... Vai ser muito bom. Eu também quero que você me convide para Natal, né? Sim, sim, vamos. Pode ir. Espero que seja Natal mesmo, porque eu já estou querendo que seja praia. Sim, vai ser, já é certo ir para lá. Então, bom, vamos dar agora parabéns e vamos... encerrar aqui a defesa, agora você relaxe. Bom, você só pode festejar hoje com o Guilherme, né? É. Então, nada de carnaval, sim, não sim. tem carnaval esse ano. Se cuide, com saúde.